Boa noite, boa noite. Você que nos acompanha nessa sexta-feira, você está na TVCH, TV Central de Habilidades. Eu sou a Carol Marques, vou estar acompanhando você em mais essa jornada de conhecimento. Essa jornada de conhecimento tem cara de jornada mesmo. Começou com uma live, estamos na quinta, buscando entender os mistérios, os mistérios que têm sido ocultados da humanidade. É... Desde o seu início, né? Desde o seu início. que a gente está buscando desvendar, trazendo pessoas de ponta para essas discussões. Um projeto aí encabeçado pelo Elton e a TVCH e agregando cada vez mais pessoas. Hoje chega um convidado de peso, o Rafael Hungria. Vai ser maravilhoso poder ter essa troca com vocês. E é muito bom que a gente possa trocar. Eu agradeço todo mundo que nessa sexta-feira é, optou por estar aqui com a gente. Essa é uma live. Da gente debulhar milho mesmo, não sei a que horas terminaremos, mas como temos uma, uma audiência cativa que fala que vai até duas, três horas da manhã, eu acho que isso não vai ser um problema para nós. Mas garanto a vocês, vai valer a pena vai valer a pena, porque a gente tem muita informação, muita informação boa para passar. Tanto o Elton quanto o Rafael trouxeram coisas ó, incríveis para vocês. Aproveito para dar boas-vindas, tem gente que chega bem cedo já deixando um oi para a gente. Mônica, Laura, Vilma, José Márcio, Denise, Flávio, a Luciana, a Amélia, Ana Maria, a Cintia, a Lacir, nossa, Ricardo, Charlene, é tanta gente que a gente até se perde, de Michelante, um abraço grande para William, para Sabine, para o Fábio, para o Osvaldo, que está sempre com a gente aqui, um abração para o Tiago também, Laísa, vocês é, sabem que a TVCH ela só faz sentido graças à presença de vocês aqui, né? Então, não deixem de, co de comentar, compartilhar, curtir nosso trabalho de hoje. Isso traz relevância para o YouTube, não é conversa de quem busca engajamento de vocês, realmente dá relevância para o vídeo, e quanto mais gente recebe, mais pessoas têm a possibilidade de assimilar esse conteúdo. Conteúdo este que começa com o pé direito, a gente sempre tem as canções em 432 Hz para elevar. A nossa frequência e o nosso pensamento. Uma música estrategicamente escolhida hoje, Norte Maior. Por que será que a gente escolhe justo essa canção? Um grande abraço aí para o Renata e para Angelique, que tiveram a inspiração de compor essa canção, que além de bonita, ainda traz um despertar muito legal para nós todos. Além de cumprimentar Renata e Angelique, vocês que estão na audiência, um beijo gigante, especialmente para os membros, aqueles que querem fazer parte dessa propagação de um jeito ainda mais pertinho da TVCH. Se você gosta desse movimento de propagação, junte-se a nós no nosso canal de membros. É uma honra receber, encontrar, esbarrar com vocês por lá e também dou as boas-vindas aos nossos apoiadores. Junto com eles, com vocês, com os nossos convidados, com os membros e com todo mundo, é quem faz a roda girar e a coisa toda acontecer. Eu começo sempre pelo ecossistema daquela da sempre reforçando que vocês conheçam o site dacla.com.br para descobrir aí tudo que Dacla tem feito e ainda vai fazer pela humanidade. Hoje a gente está tratando, inclusive, um dos braços de pesquisa de Dacla, que são essas lives em parceria com o Elton Marques e os convidados. Então, mas tem muita área interessante lá, área de saúde, é, área de ufologia, uh, prolongamento da vida, tem... N esferas que vocês podem entrar, estudar e se conectar. Conheça então no www.dakla.com.br. Falando em Dakla, não posso deixar de falar do meu grande parceiro Zigurates Materiais e Construções. A Zigurates Materiais e Construções é uma empresa que fica dentro da cidade de Zigurates é, e isso é excelente porque um dos desafios esse processo de construção, de reforma, porque o local é um pouco distante, tem estrada de terra, então é muito maravilhoso a gente ter um parceiro que está localizado lá com toda a infraestrutura de materiais e de atendimento para fornecer desde assim a fundação da casa. A nossa casa redonda que todos nós teremos, até a parte de acabamento, pintura, para deixar ela linda nos trinques, mas também para aquelas coisinhas pequenininhas, tipo o vaso sanitário, o troço lá da ribimboca, da parafuseta, secou, porque lá é um lugar muito seco. E aí a gente precisa de gente para poder resolver isso, e precisa do material. Procura as materiais e construções que eles estão preparados para resolver isso para vocês. Gente, muito prático. Eles, inclusive, que fornecem para as casas, para o monumento escalonado lá. O Fábio e a Nariz são ótimos. Então, vocês entram em contato lá no 67-996-594028. Fala que vocês estavam assistindo a live da TVCH, que eles vão buscar aí, eu tenho certeza, uma condição especial para vocês. tá? E não posso falar só dos iguratas. Eu tenho que falar do aromato, que tem até um cantinho especial aqui. Hoje eles colocaram no Instagram deles uma frase que diz muito do propósito deles. A natureza não faz nada sem propósito. É de Aristóteles. E eles levam isso às últimas consequências, montando um sistema agroflorestal ali na cidade de Zigurates, naquele paralelo 19, muito próximo ao Mini Monumento Escalonado, utilizando biofertilizantes de argila, utilizando todas as propriedades e medicinas das plantas que são cultivadas ali. Produto de aromaterapia, gente, quando é de verdade, né? Já seria maravilhoso. Mas quando você recebe um produto da Aromato, você recebe também as frequências específicas do cultivo daquele local. Então vale muito a pena vocês conhecerem é, e acompanharem eles no Instagram, no Aromato com 2Ms, porque eles publicam muitos, muitos depoimentos potentes lá. De gente que fez uma recuperação de saúde, de autoestima, de equilíbrio emocional, de. Nivelamento das frequências cerebrais utilizando esses produtos. Então, conheçam, entrem em contato no 679-9812-3982, conversem com a Gabi, peçam um catálogo, que eu tenho certeza que tem um produto lá que vai atender esse momento pessoal de vocês, essa demanda pessoal de vocês. E aí, vocês falam assim: eu estava na, na live da TVCH e aí tem brinde para vocês. Pode ser, por exemplo, um chazinho como esse. Pode ser um mini Droato, porque eles estão sempre pensando uma coisa bem legal para poder agradecer e ressaltar a parceria com os clientes deles. E também dou as boas-vindas pela primeira vez ao mercado BDM. O mercado BDM é um espaço muito democrático para compra e venda de tokens. É um aplicativo online que você pode utilizar para fazer todas as suas transações, fazendo isso de forma muito rápida. A compra de tokens, por exemplo, acontece na mesma hora o depósito do token para você. E se você, por exemplo, precisa vender, né? Às vezes está descapitalizado, precisa de uma liquidez mais rápida nos seus tokens. Você pode vender lá e o valor cai até o dia seguinte na sua conta. Você coloca o preço, você faz a compra, você gerencia a sua carteira. Mercado BDM é você como gerente do seu próprio banco ali fazendo acontecer. Então vale a pena entrar em contato lá através do site mercado.dourado.cash. Nesse site tem todas as informações de como é que você pode fazer parte desse grande movimento democrático para compra e venda de tokens. Aqui também está o QR code deles, e aí já vai direto para o site, fica mais fácil ainda. Deixa eu aproveitar e chamar meus convidados aqui para a gente poder debulhar o milho de hoje, que nós vamos para um lugar muito frio, mas com muita informação que ainda não foi contada. Segurem aí, Elton, seja bem-vindo, Rafael Hungria, seja bem-vindo, é um prazer receber vocês dois juntinhos aqui na TVCH, dois grandes parceiros nossos, eu já tive a oportunidade de estar com vocês em alguns momentos, mas é a primeira vez que nos encontramos nós três reunidos aqui. Sejam muito bem-vindos ao nosso espaço, vocês sabem que a casa é de vocês, eu vou pedir que vocês deem aí um boa noite para a galera que está ansiosa para receber as informações de vocês e aí a gente começa a nossa prosa. Boa noite, Carol. Boa noite, Elton. Boa noite a todos que estão acompanhando essa live de hoje aqui na TVCH. É sempre um prazer estar aqui. Para quem não sabe, quando eu comecei a me manifestar na internet, né, gravar os primeiros vídeos, foi com a TVCH, junto com o Léo, com a Carol, com a equipe. Então, foi ali que eu comecei a manifestar aí os vídeos, a propagar as informações. Então, agradeço muito a eles por todo esse trabalho. Que todos nós estamos realizando. Que hoje a gente possa propagar ainda mais né, as informações. Obrigado. Gostaria de dar as boas-vindas a todos vocês que nos acompanham nessa saga do, do conhecimento. É um prazer muito grande, mais uma vez, fazer esta live né, na TVCH, com o Rafael Hungria. Tenho certeza que muitas muitas situações que, que nós temos sobre vários lugares, né, do nosso sistema, está sendo aos poucos reveladas, trazendo para todos vocês uma forma diferente de enxergar o nosso planeta, né, o local que nós, quer dizer, o nosso sistema, né, o local que nós estamos vivendo os novos continentes, as novas ilhas, a Terra Rai Brasil, como já falamos em lives anteriores, e gostaria de dizer que, né, mais uma vez, seguindo aí um protocolo, tudo que eu falarei hoje, eu falarei pela minha pessoa, né, Elton Marques, pelo cidadão, e não pela minha profissão, deixando esse paralelo, essa divisão bem clara né, a todos vocês. Para aqueles que estão nos acompanhando hoje pela primeira vez, né, eu sou militar de carreira, sou fuzileiro naval há 24 anos, né, já fiz várias operações no Brasil. No nosso Oceano Atlântico, em né, incursões né, em vários locais ditos, né, proibidos, mas que eu tive a oportunidade de estar nestes locais. E gostaria de começar, Carol e Rafael, com uma frase bem interessante, para todos vocês refletirem, que fala assim: ó, tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Tudo vale a pena pena quando a alma não é pequena. Aí eu faço uma pergunta a todos vocês. Como está a sua alma? Como está o seu pensamento? Como está o seu equilíbrio? Você está se deixando levar pelo sistema, por tudo aquilo que denigre o nosso conhecimento, né? Faz a gente não avançar na busca pelo conhecimento. Então, reflita um pouco sobre isso. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Uma frase de Fernando Pessoa que motivou, né? Que foi inspirado, na realidade, nas grandes navegações. E é neste ponto, Carol, aproveitando essas grandes navegações, é que eu gostaria de começar a nossa live de hoje. Muito Perfeito. obrigado. Perfeito. Nós estamos com dois grandes aqui. Ah... E vale destacar que, nessa frase sua, considerando que a nossa alma é uma tecnologia, né, tem um significado ainda muito mais profundo na nossa jornada, ela ganha um upgrade quando a gente raciocina por esse lado. Excelente lembrança. Você sabe que eu estou com dois caras grandes aqui, né? O Rafael Hungria, quando ele relembra esse início dele com a gente, a gente percebe que ninguém chega aonde chega por acaso. Eu me lembro do Rafael. Trazendo as anotações dele, é um profundo pesquisador, um profundo estudioso, é, não é um cara raso para a gente conversar. Isso é muito bom, isso é muito bom. Desde as primeiras gravações, né, Rafa? A gente tinha lá as nossas anotações ainda à mão, né? Porque nós somos da época do, do Mato Alto aqui na internet para divulgar essas informações. E o Rafael, sempre muito profundo, muito estudioso no que ele busca. O Elton é um cara que chegou antes de tudo existir. Vocês podem imaginar aí o acúmulo de experiências, de vivências que ele traz na história dele. Nós vamos dividir com esses dois grandes aqui, dois grandes momentos da nossa live. Vocês sabem que eu gosto de dar um norte assim de como vai funcionar a nossa dinâmica, muito embora seja uma live extremamente interativa hoje. O Elton vai começar falando um pouquinho sobre as pesquisas e os estudos dele a respeito da Antártida. A Antártida guarda muito mais mistérios. Uh, que são propositalmente escondidos da grande maioria das pessoas. E o Elton vai, vai trazer, a partir das pesquisas pessoais dele, o que, que ele tem observado disso. Rafael Gria depois vai complementar e acrescentar mais um degrau nessa jornada nossa, fazendo conexões muito importantes sobre esse espaço tão misterioso. E possíveis conexões que ele traz com o formato da Terra, com as realidades paralelas, e muito mais. Tem muita história. As anomalias de astros, preparem-se aí para falar sobre o Sol Negro, preparem-se para falar das polêmicas de internet que saíram nas últimas semanas, porque aí a gente debulha o milho nesse aspecto também. Feito isso, gente, se tiver ficado alguma dúvida que a gente não conseguiu traçar durante a entrevista, o Léo está fazendo a seleção delas, para a gente poder fechar no final. Beleza até aqui, gente? Vão dando aí um oi para a gente, vê se essa ordem está ok para vocês, porque eu já quero iniciar, então, a primeira pergunta aqui para o Elton, pegando esse gancho das grandes navegações. As grandes navegações têm muitas restrições para chegar em Antártida, se assim decidirem, né, Elton? O que, que acontece por lá? Então, Carol, primeiramente a gente tem que deixar bem claro alguns pontos. Né? Entre eles, né, algo simples, mas que, Muitas pessoas perguntam, afinal de contas, é Antártica ou Antártida? Excelente começo! As pessoas têm essa dúvida. Eu vejo algumas pessoas falando Antártica, outras falando Antártida. Na realidade, é Antártica é justamente o ante de Ártico. Um está no Polo Norte e o outro está no Polo Sul. Por isso que ficou essa Antártica mas a, o modo que nós falamos, né, ultimamente, Antártida também está correto e tem relação muitos pesquisadores, né, falam isso, com relação a Atlântida, Antártida, Atlântida e tem uma diferença muito grande entre o Ártico e a Antártida, né? Eu prefiro falar Antártida, mas quem fala Antártica também não está errado. É a forma correto, inclusive. Só que o Ártico ele é um bloco de gelo congelado. Já começa por aí. E a Antártida é um continente. Ele é um continente. Que, inclusive nos mapas que já mencionamos em lives anteriores, como o mapa de Piri Reis, ele traz a Antártida sem gelo, um continente enorme. Muito maior do que os 14 milhões de quilômetros quadrados que é registrado. E olhem o primeiro ponto interessante, né, a todos vocês que nos acompanham: de todos os continentes, ele é o continente com maior altitude 2.500 metros acima do nível do mar já é o primeiro ponto a se pensar porque é o maior continente é, quer dizer é o maior continente em altura nenhum outro continente tem essa altura como a Antártida 2.500 metros então a gente já começa a fazer alguns paralelos é porque que lá o continente que a princípio também é, é dito né por vários pesquisadores que a Antártida ela se desprendeu de um supercontinente antigo é, que recebeu o nome de Gondwana, Gondwana, né, que era a junção justamente da América do Sul, da África, Madagascar, é, Oceania, Nova Zelândia e alguns outros que agora não está vindo na minha cabeça. A Índia também fazia parte deste supercontinente e por conta das divisões, né, a Antártida ela foi vindo, né, segundo é nos apresentado, né, na, pela academia pelos estudiosos, né, ela foi se deslocando mais ali ao sul, ficando lá naquele localzinho ali gelado, que ninguém tem acesso, um continente enorme, muito maior do que é dito, né, ele é muito maior do que é apresentado. E já era um local que os grandes navegadores, lá desde 1500, desde quando começou as grandes navegações em busca né, da terra prometida, em busca do local de onde vinha né, o ouro de Ophir, né, tudo que nós já falamos nas lives anteriores, vieram também navegadores para cá, atrás deste continente, que já tinha os registros naqueles antigos mapas. E um deles foi Fernão de Magalhães, que ao descer o continente sul americano, ele chega ali no Estreito de Magalhães, o qual conhecemos hoje, que era aquela passagem ali do Oceano Atlântico para o Oceano Pacífico. Justamente porque, ao sul da América do Sul e a península da Antártida, que tem uma distância ali de 600 milhas, praticamente mil quilômetros de distância o famoso Mar de Drake, Passagem de Drake o oceano mais perigoso que conhecemos atualmente. Com ondas de 5 até 10 metros de altura. Então, é um local onde. Você tem uma imagem linda que você mandou sobre essa passagem Leo, de Drake? A gente pode colocar quiser, ela? Pode, pode colocar para as pessoas né, observarem como é a realidade com navios modernos, com a nossa meteorologia que conhecemos hoje, que é tudo previsível. Né? Através dos satélites, a gente consegue acompanhar as massas de ar, né, ventos. Então, a gente consegue ter uma programação com relação a essa passagem. E este nome mar ou passagem de Drake foi justamente um navegador inglês, Francis Drake, que ele não conseguiu fazer essa passagem, mas na época se colocou esse nome em sua homenagem. Isso aí são imagens né, que nós podemos verificar na, na própria internet né, de como é a sensação. Né, de ter aí o um mar com ondas de 4, 5 metros, podendo até chegar a 6 metros. Isso equivale, né, numa proporção para todos vocês entenderem, como se fosse aí um prédio de mais ou menos 5 andares. Olha só como, como é a, a, a proa do navio, né, a parte frontal ali do navio. Então, vocês imaginam agora aquelas caravelas, como o Fernão de Magalhães, com cinco caravelas saindo lá da Europa, lá de Portugal, com 260 homens, eles iriam encarar um mar desse, um mar tenebroso, desconhecido. Né? Apenas a certeza que eles tinham é que atravessando este mar chegariam nas terras ao sul, nas terras além. E voltando para o continente gelado, Antártida. Onde tem muitos mistérios. A Antártida não é como ela é apresentada para nós apenas um continente gelado, só tem gelo, só tem pinguim, baleias, né? Algum, alguns, algum, que alguns estudiosos têm a oportunidade, o privilégio de ir lá. Não. Ele é um continente é, que chama atenção, primeiramente, porque se a gente pegar, por exemplo, o Tratado da Antártida. Vocês sabem qual é o único tratado no mundo, desde 1 de janeiro de 1959, que unificou países, né, grandes potências, a cumprirem esse tratado da forma pacífica, e todos eles cumprem? Vocês sabiam que existe esse tratado? Um tratado que foi feito, inclusive, na Guerra Fria, no período da Guerra Fria? mas que por ocasião específico deste continente ou deste pedaço de terra, vamos dizer assim, houve um acordo mútuo de paz entre todos os países. E eu gostaria, né, porque com certeza assim como eu, muitos de vocês não conheciam desse tratado da Antártida, que faz com que vários países tenham ali um pedacinho, né, daquele, daquele local especial né, diferenciado, é realmente como se estivéssemos chegando em um outro lugar né, em uma outra atmosfera e a gente sabe que é é o continente mais seco do mundo é o continente que possui ventos ventos de 300 km por hora superiores aos grandes ciclones devastadores isso hoje, atualmente é o local que foi registrado menos 89 graus Celsius. Então, é um continente que tem algumas diferenças para mim, né, acredito que para vocês, por ser um continente de maior altitude, como eu mencionei agora há pouco. Mas, Carol, eu gostaria de, de destacar o Tratado da Antártida, que foi feito em 1 de janeiro né, de 1959. Coincidindo com aquele primeiro ano geofísico que falamos na live da Ilha da Trindade, que coincide com o um avistamento né, de vários objetos não identificados em todo o planeta, né, em todo o nosso sistema, de fenômenos. Incluindo que... a Ilha da Trindade, né? que é de 1958. Exatamente. Tudo conectado. Agora, qual a importância deste continente para nós? Né? Além da questão é, ambiental, a questão dos atmosféricos, né? existe esse tratado da Antártida, que eu faço questão de ler. Eu vou ler aqui para vocês, é, é pequeno, mas para vocês verem assim, que acordo foi esse que todos os países, né? e eu posso citar algum deles aqui, ó. É, eu vou falar os principais: né? Alemanha. Isso no período da Guerra Fria. Alemanha, China, Coreia do Norte, Coreia do Sul, Espanha, Estados Unidos, França, Índia, Itália, Japão, Noruega, Países Baixos, Peru, Polônia, Portugal, Reino Unido, Rússia, Suécia, Turquia, Ucrânia. Naquela época, todos eles já falando a mesma língua. Não, não mexe neste continente. Ali vamos fazer um tratado de paz, um tratado é pacífico. E todos os países aí que você cita, só gente boa, né? <laughs> então vamos, Ucrânia, vamos analisar. Alemanha. E o tratado ele se inicia, né, no seu artigo primeiro, falando a seguinte frase, olha só. Artigo primeiro, né, com a desmilitarização do continente, o que inclui a não construção de fortificações militares, o não posicionamento ou treinamento operacional de tropas e a ausência de teste de armas de qualquer natureza. Apesar de ser permitido o uso, né, em vias de auxílio ali, né, de equipamentos, de recursos humanos de proveniência militar para compartilhar esforços, no que tange aos trabalhos desenvolvidos por determinados países. Mas eu vou frisar exatamente essa questão aqui da desmilitarização, não construção de fortificações, de não treinamento de tropas operacionais, a não utilização é, se eu não me engano, aqui no, no próximo parágrafo, de armas químicas, biológicas, armas nucleares. E aí vem o seu artigo 2, né? O tratado reserva às suas partes o direito à liberdade científica né? e de pesquisa. E no seu artigo 3, prevê a permuta para fins de economia, eficiência nas operações gerais, com fins científicos. De pessoal, de planos e programas científicos, de observações e resultados. Né? Com tudo isso sendo estimulado o estabelecimento de relações de trabalho cooperativo com entidades e agências espe especializadas da ONU e de outras organizações internacionais interessadas na Antártida. Essa parte é um pouquinho chata, essa parte teórica, mas eu acredito que muitos de vocês não sabiam disso. Né, é, mas é um a base mundo. fundamental para a gente poder debulhar é. esse milho hoje, né? Exatamente. Como é que... Tá, o, o Piccolo colocou assim, é, a gente pode brigar até, mas sobre esse ponto a gente não briga. E o tratado é. da, da Antártida, Carol, ele vai até mil, ou vai até agora 2048. Só a partir de 2048 é que poderá né, os países se reunirem né, para proporem né, novas situações, né, novos acordos. Mas que tratado é esse de paz, de pesquisa, né, de que não pode, todos os países obedecem. Vocês já pararam para pensar nisso? Todos os países obedecem. Os países que, inclusive, são inimigos atualmente, mas eles obedecem, ou seja, um local intocável, apenas para pesquisa. No inverno da Antártida, é calculado que tenham ali né, em toda todo o continente mil pessoas na época do verão quatro mil pessoas então uma expedição para a Antártida você passa por um processo de investigação da sua vida e libada da sua vida pregressa é qual o objetivo Qual o fim né enfim eles fazem um check-up geral né E só grupos ligados ao governo né a universidades a centros de pesquisas né têm a oportunidade de se inscreverem, passarem para um processo para poderem chegar no continente. E existem as zonas proibidas, né? Zonas que são proibidas o voo, locais que apenas Proibidas a Rússia, inclusive para essas pessoas que são autorizadas a visitar o local? Todas essas pessoas que são autorizadas, inclusive os pesquisadores que que têm o apoio logístico da Marinha do Brasil, que coordena né, o programa Antártico Brasileiro na estação comandante Ferraz, eles só podem fazer pesquisas sempre acompanhados de um militar que faz parte da guarnição né, do local, nunca sozinhos. Né, e tem uma delimitação: ó, você só pode ir até aqui, não pode passar para lá. Então, isso é, lógico, visando a segurança em primeiro lugar, mas existem todas essas restrições. E continuando aqui no artigo 4, é, asseverou o caráter de congelamento das reivindicações territoriais, acima citado, detonando que nenhuma das cláusulas dispostas no tratado redundaria renúncia de direitos né, ou reivindicações territoriais. Ou seja, nenhum país pode falar assim: ó, isso aqui é meu, ninguém vem aqui. Não, nem isso pode. Olha só o respeito, olha só a articulação política desse tratado de 59. E os países cumprem a risca. De 59 né? até 2042, né? Assim, além de não suscitar nenhum tipo de guerra ou de briga, ele é extremamente longevo, né? No artigo 5o, né? Proibiu as explosões nucleares em território antártico, assim como também o despojo de resíduos radioativos ou lixo enquanto o, o artigo 6o né, reserva o direito internacional a sua aplicação ao alto mar ao revolver o território do continente branco já o artigo 7o né, ele vai disciplinar com minúcias né o direito das partes contratantes de designar observadores para realizar a inspeção dos trabalhos disciplinados no tratado reservando a esses indivíduos após designação e divulgação de seus nomes as outras partes contratantes, a liberdade de locomo locomoção sobre todo o território antártico e também o um acesso a instalações, aeronaves, embarcações para inspeção de instalações, estações e equipamentos. É bom. Aí no artigo O Tratado 7, ele em... pode ser encontrado na íntegra digitando na internet, que aqui a gente colocou uma imagem dele no na Wikipédia, traz o resumo dos principais tópicos, mas se alguém quiser ler na íntegra, ela consegue buscar esse dado, Elton? consegue eu vou disponibilizar aqui para vocês né que ele vem mais é, autoexplicativo né na, na, nas minúcias né assim que eu eu, eu coloco aqui para o Léo colocar e no Beleza. artigo sétimo também determinou em seu parágrafo quinto que todas as partes contratantes ou seja todos os países envolvidos deverão informar acerca de ou seja isso é uma regra né acerca de todas as expedições com destino à Antártica por parte de seus navios ou nacionais, e em todas as expedições aéreas da Antártica, é, organizadas em seu território ou procedentes do mesmo. Tudo tem que ser registrado, tem que se passar por um clivo. Qualquer voo, qualquer expedição, qualquer embarcação que pense em planejar ir para a Antártida, tem que saber tudo. CPF, RG, endereço, famílias ancestrais, é, todas as embarcações, aeronaves, tem que estar tá tudo a crivo. Todos os países sabem quem está na Antártida. Não é só o Brasil. Ah, eu sou brasileiro, vou pelo Brasil para uma pesquisa, não. Todos os países sabem exatamente quem está no continente. Isso tem uma aí é uma pergunta aqui do, uhum. do chat. Então, Elton, que que gostaria de puxar? É, o Alexandre pergunta assim. Você falou que você falou desse tratado. Pessoas comuns disseram que já estiveram na Antártica, inclusive dizendo que filmaram o sol da meia-noite. Elas estão mentindo? Ou existem pesquisas? O Rafael vai falar um pouquinho sobre o sol da é. meia-noite mais adiante, mas eu gostaria de já puxar, é, considerando o aspecto do tratado e da dificuldade que é acessar lá. Existem expedições civis contratadas né, com agências especializadas. Que fazem este translado aí, turístico, que, assim, ele é caríssimo, mas que passa por todo esse crivo também. Existe também a questão do turismo, que é no verão antártico, mas que chega apenas em determinadas estações, acompanhadas, vigiadas, monitoradas, e você não pode fazer uma expedição além daquelas pessoas que são autorizadas a entrarem um pouco mais ao seu interior, né? Vamos dizer assim. Então, essa informação do. do é, que comentou agora está correta. Existem sim essas é, excursões, essas expedições, né? E todas as estações antárticas que estejam ocupadas por pessoas, né? De nacionalidades diferentes, todo mundo que está lá, ou seja, está dentro desse crivo. Todos os países sabem e um exemplo, é. Que a Carol Marx está lá na Estação Antártica Brasileira. Não é só o Brasil não. Todos os países sabem que você está lá. Bom, aí segue aqui são várias, várias, vários itens, né? E aí vem do destaque, né? A Antártida somente para fins pacíficos, é, pesquisas científicas, né? Ou seja, é uma cooperação internacional entre os países ou seja eu quis trazer essa, esses detalhes Carol para que todos que nos acompanham é, comece a pensar um pouquinho por que né deste tratado por que dessa dificuldade de ter acesso né, a, este, a este continente né, que tem umas peculiaridades interessantes como já mencionei a questão da altitude continente mais alto do sistema né dos ventos né superiores a ciclones, né, devastadores e algo muito interessante que não é o Rafael com certeza vai falar sobre isso, né, que é o ponto que eu diria assim a nós pararmos para pensar, inclusive até com relação à questão do sol da meia-noite, né, o famoso sol da meia-noite que está trazendo mais esta polêmica, principalmente para quem é acredita no formato, né, da terra ali, terra plana, que não é exatamente uma terra plana, né, uma terra convexa, né, pode até deixar o, depois o link aí para as pessoas, né, assistirem esse documentário, né, de da Pesquisa, dos experimentos, né, das demonstrações, né, da questão da curvatura da terra, né, entre outros tópicos, mas este continente, por exemplo, se o Léo puder colocar aquelas fotos, é, que eu... Selecionei, Carol? Pode, pode colocar aí, ah, Léo. Enquanto uhum. isso, me deixe responder duas perguntas, Elton. A primeira, a pergunta da Vera, logo no início perguntando o que, que são os tokens. Eu vou pedir o Léo que deixe um link para você da live que aconteceu nessa terça-feira. E aí você vai poder saber mais sobre eles. Vale a pena assistir. Vale bastante a pena assistir para você conhecer. A segunda, aí você vai me ajudar, Elton, a responder. A Nil se pergunta quais são os critérios para uma pessoa ir a uma expedição lá. Né? Eu sei que existem pesquisadores brasileiros que ficam lotados lá, além da Marinha do Brasil que tem o acesso. Mas se uma pessoa, se um brasileiro, né, a título de pesquisa ou a título de turismo, decide ir até lá, co como é que ele faz a solicitação de pesquisa? É, não precisa entrar nos pormenores, mas só para a gente ter uma visão geral de como é que funciona isso. Bom, Primeiramente, você tem que ter um projeto né, vinculado a alguma universidade brasileira que tenha interesse né, é, em, pesquisa, em pesquisas no continente antártico. E aí você vai seguir todo o processo né, dentro, da, é, dentro das universidades com relação à aprovação do CNPq, qual a importância, qual a relevância, qual o objetivo, né, para que este projeto pode ser útil com relação às pesquisas serem desenvolvidas e se o seu projeto passar nesses vários requisitos, né, você vai entrar numa lista de espera, né, de, de alguns anos e você sendo selecionado você vai compor essa equipe de pesquisadores. Então não é qualquer projeto, não é qualquer ah, um projeto sobre alga, sobre não, tem que ser um projeto específico que somente ali no continente Antártico pode ser desenvolvido. Aí sim você vai entrar numa lista, né, vai seguir todo o trâmite burocrático né, para poder é, embarcar nessa nessa aventura. Bom, aí eu, eu fiz uma enquete umas semanas atrás, né? E eu coloquei essas fotos, né? Ó, quem adivinha onde que é esse local? Ah Patagônia, ah, no Chile, ah, e até a Ilha da Trindade, né, falaram, mas volta um pouquinho ali, Léo, a última, por favor, né, esse aí é na Antártida, né. O é, Elton, você poderia responder uma pergunta para a gente? Sim. Que está no nosso no chat, você já esteve na Antártida? É, eu gostaria de não responder essa pergunta porque por questões profissionais. Perfeito. Mas isso aí é na Antártida. Né? Olha só o relevo, olha a vegetação, olha só a questão climática. Né? Temperatura já não tão como é apresentada para todos nós. Né? Formações rochosas, né? lagos. Né? Existem mais de 350 lagos catalogados. Né, na Antártida, de água potável, né, a, a aproximadamente 3 mil metros de profundidade. Então é um continente muito misterioso, é um local realmente que intriga a no, o nosso conhecimento. Né, e ele pode pode passando, Léo. É, isso aí é alguma, se eu não me engano, são fotos. São, essas fotos são lá da Ilha Nelson, próximo à Ilha Nelson, se eu não me engano, no continente. Pode, pode ir passando, Léo. Então, só para vocês verem, né, assim, a... o nosso continente. Tem até uma foto bem interessante que as pessoas identificaram né, nas formações rochosas aí, né, que parece uma estrutura, parece uma, uma esfinge. E... Ah, esse os... videozinho é bem interessante. O Léo já vai colocar para a gente. Aham. Uhum. Leo, pode, pode ir colocando, Léo, né, que as pessoas que estão nos acompanhando vão poder, poder ver. É, Francisco, realmente é interessante, não é só gelo mesmo. Pessoal aqui comentando, Tô... impressionado de ter as graminhas lá. É, e não tem nada a ver com o aquecimento global que é falado, não tem nada a ver, sabe? Ah, porque a temperatura no mundo... Ó, oh, gente, não tem nada a ver isso, tá? É, isso aí é bem, bem claro. Isso aí também são imagens aí. Né, muitos ali identificaram uma ali, né, esfinge. O né, que pode ser aquilo ali? O que mais tem na Antártida, se vocês pararem para pesquisar, são formatos e estruturas diferenciadas que nos remetem a, a estruturas piramidais, a possíveis né, cidades entre outras coisas, né, eu tô sendo bem superficial, porque eu acredito que o Rafael, ele tem maior desenvoltura para poder falar, né, infelizmente, assim, é, eu não posso falar muita coisa com relação ao continente antártico, né, Antártida, por questões, enfim, mas... Esteja bem à vontade, viu, Elton? Tenho certeza que a nossa audiência entende perfeitamente a razão de você não poder se aprofundar mais. Porque a galera que é, é bem danadinha. Consegue Vocês são, são pegar imagens, as informações né? na, nas entrelinhas aqui. Rafa, é, para a gente começar bem, a né? esquentar a prosa, o pessoal tá assim: vai ter fogo no parquinho hoje, igual você gosta de falar nas lives. <laughs> o fogo ah, no e parquinho. Um detalhe, e um ah, detalhe, antes do Rafael chegar, do Rafael, é, um detalhe que eu esqueci, que é, que é interessante. Fernando de Magalhães, quando ele entra no estreito hoje conhecido como Estreito de Magalhães, ele, ele ali é conhecido como a Terra do Fogo. E quando ele desembarca das caravelas, ele se depara com gigantes. Por isso que é chamado Patagônia, porque os seres na época que viviam lá que ele encontrou eram gigantes com três, quatro metros de altura. Isso é verídico. Né? Olha, mas seres ah. gigantes não existem, Elton. Não é assim pois que a gente é. aprende. Exatamente, é um detalhe que eu, que eu esqueci de, de falar. Isso é a Estação Antártica Comandante Ferraz, né? o, o local na península ali do Almirantado, onde a Marinha tem a sua estação, uma estação belíssima, né? muito linda, moderna, né? então realmente é os pesquisadores que ali ficam têm o privilégio de poderem é, ter essa, essa sensação de estar nesse local tão inóspito, né? E só para finalizar essa questão teórica sobre o continente, eu só vou ler para vocês aqui um, um detalhe bem interessante. Entre as várias estações que existem no continente Antártico, é, existem algumas observações. Tem no próprio Wikipédia, né, se vocês pararem para ver, tem alguma, alguns países que eles não falam sobre suas atividades na Antártida e muito menos a sua localização. Posso dar um exemplo claro aqui, olhando aqui a, a tabela. A França, por exemplo, ela não fala qual é a atividade que ela exerce na Antártida. É, o outro país, os Estados Unidos, eles não falam qual é o tipo de atividade que eles fazem lá nas suas estações. Mas o Brasil e... precisa dizer. A Rússia, né? No caso a Rússia, ela nem menciona. É, com exatidão, apesar de ter a situação da Rússia, né, que é da Rússia que nós conhecemos, mas ela não fala exatamente onde é feita as suas pesquisas. Né? Isso aí está aqui, ó, as suas pesquisas, suas atividades, é, Alemanha. Então, sim são alguns alguns pontos interessantes né, para a gente se atentar com relação a esses tipos de pesquisas e tudo mais que acontece. É, mas quero destacar que, dentro mesmo dos critérios que você falou, o Brasil precisa prestar conta de tudo que ele vai fazer lá. Ele não pode omitir as informações a respeito da, dos seus objetivos e das suas pesquisas na Antártida. É isso mesmo? Exatamente. Tudo que é feito né, no Brasil e, de, e demais estações, né, tudo deve ser comunicado. Mas existem esse entrelinhas: Estados Unidos, Rússia, e realmente assim as atividades. E algum, alguns locais de suas bases não são mencionados. Tem ali o endereço de fachada, né resumindo. Mas não é ali que eles trabalham, não é ali que eles fazem as pesquisas. Então, assim, Carol, é, eu gostaria de falar dessa de, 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 introdução para nós conhecermos um pouco sobre o continente Antártico. É, talvez pessoalmente, né é, fica melhor de eu colocar aqui as minhas visões, mas realmente eu, eu passo agora essa, essa bola para o Rafael, Rafael pode falar tranquilamente, né? eu tenho que me privar de algumas coisas, então me né, peço desculpas, mas ah, mas é porque o Elton faz parte do sistema? Não, é porque existem outras coisas além, né, que podem serem comprometidas, então eu tenho que respeitar. Mas Seja aí eu... muita vontade, que você está entre os seus aqui, viu, Elton? Fica bastante à vontade. Antes de passar a, a palavra para o Rafa, só me permita fazer uma última pergunta para você. Hum? É, hum. Amblesse pergunta: comunicado a quem? Então, essas pesquisas, estou falando em nível Brasil, elas são comunicadas à instituição Marinha do Brasil. Não, a Marinha, na realidade, ela, ela vai dar o apoio logístico. Né? Você... Elas são comunicadas a quem, então? É, universidade Federal, que é ligada ao CNPq, CNBio, né, aos órgãos é, voltados pesquisa, então. de pesquisas, né, e aí o seu projeto sendo aprovado, cumprindo todos os requisitos, aí a própria universidade ou o próprio CNPq, tem, existe um, uma burocracia ali, né, um caminho, um rito a ser seguido, envia para a Marinha. Ó, esses aqui estão ok, Marinha. Aí a Marinha, dentro também do, do, do seu... É o setor consultivo, vai verificar a disponibilidade de vaga no navio, a disponibilidade na estação, os outros projetos, quais já estão sendo finalizados para abrir vaga. Né? E aí, esse projeto ele é, ele é inserido. Mas é, o trâmite é bem tranquilo, mas exige aí vários requisitos que devem ser cumpridos. Maravilha, maravilha. É, Rafael, para a gente chegar lá na Antártida fazer as nossas pesquisas, não é tarefa fácil, não, meu amigo. Conta aí para gente o que que você tem percebido a partir das suas trocas com o Elton, a partir das pesquisas que você tem feito junto à equipe de Dacla Pesquisas sobre a Terra convexa, sobre as anomalias dos astros. O que que vocês têm percebido em termos de conexão? Tinha uma pergunta, inclusive, aqui, Rafa, de conexões com de, da Antártida com Ratanabá. Se você puder passear por esse lugar também para atender essa demanda da audiência, eu te agradeço bastante. Rafael, rapidinho, a última, prometo, prometo, gente, prometo. Fica à vontade. <laughs> ó, é, um amigo meu me falou, um amigo meu me falou, ó, eu vou até deixar o gancho para Rafael, que lá na Antártida, é, o sol ele não está ao norte. Você, o sol ele está ao sul do continente. Então é, acho que o Rafael pode explicar né, depois isso, o que pode ser isso, né, Rafael? Porque quem está no continente Antártido, segundo os terraplanistas, o sol ele deveria estar ao norte de quem observa. Só que o sol, um passarinho branco me contou que ele fica ao sul. Né? Então, só para deixar esse, esse gancho. Muitos mistérios, não? Acho que vamos ter neve no parquinho ou gelo no parquinho, né? <laughs> Boa analogia. Hoje tá frio. Eu, pior que eu liguei o ar-condicionado aqui, estou me sentindo na Antártida. Um gelo aqui. Gente, a explicação espetacular aí do Elton, né, introduzindo essa questão da burocracia na Antártida, a questão que envolve toda essa parte das nações, esse tratado, e até mesmo a possibilidade de visitantes civis chegarem lá. Tudo isso. É real, não é? existem outros fatores que estão aí no meio, né? que a gente não pode adentrar muito, porque mexe com algumas informações que a gente sabe que o pessoal está de olho aí e a censura rola solta. Né? Então, vamos nos ater ao que a gente pode de fato compreender pela pesquisa, pela observação direta. Mas a gente vai falar tudo mesmo que a gente pode. Né? Eu sei que o Elton não pode abrir muitas coisas, mas como eu não sou militar, né? Eu posso falar o que eu bem entender. Lógico que dentro daquilo que a gente tem consciência que é o momento apropriado para ser dito. E nesse momento a gente pode dizer o seguinte. Primeiro que a Antártida recentemente ela se tornou um local de exploração, na verdade, porque eles estão buscando reencontrar as antigas bases de antigas civilizações que lá existiam. Os murios tinham base lá. Primeiro que as pessoas pensam que aquela região sempre foi gelada, né? Sempre foi uma região com neve, com gelo, com montanhas, inacessível. Na verdade, depois da grande última era glacial, muitas coisas mudaram na Terra. Não só lá na Antártida, mas no Ártico, em várias regiões, a Terra passou por vários ciclos de mudança. Mudanças climáticas também. E isso tem tudo a ver com a cosmologia da Terra, com o que realmente existe aqui no sistema Terra. E a gente tem que compreender aonde nós estamos. Para poder entender a Antártida, nós temos que entender onde nós estamos. Os astros, a Terra, o real formato dela, né? Primeiro, que a gente foi enganado sobre o mundo que vivemos. A Terra nunca foi, nunca será um globo. Mas nós não estamos num modelo esférico girando no espaço, ainda mais viajando né, pelo universo aí, em um suposto sistema solar. Isso é uma mentira que foi apresentada para nós recentemente, há mais ou menos 500 anos, depois que a ciência moderna né, começou a estruturar. Essa visão científica, o positivismo, que os filósofos, depois os cientistas, Copérnico, Galileu, Galilei, começaram a seguir dentro de uma concepção porque eles foram calados e obrigados a apresentar um modelo heliocêntrico e um modelo terrestre que, na verdade, nunca foi real. Tanto é que, antes deles, todos os povos e culturas, e antigas civilizações, todos em toda a terra, conheciam a cosmologia do nosso mundo. A gente tem que entender o passado para compreender o futuro e o momento presente, onde vamos chegar, né? Porque esse resgate do conhecimento, da verdade, da verdadeira história, do verdadeiro modelo cosmológico desse mundo em que vivemos é muito importante. Porque o sistema ele está interessado na Antártida em bloquear toda aquela região com seus tratados e leis, justamente para impedir que a gente descubra a verdade sobre o nosso mundo onde nós estamos. Muitos falam desse modelo, essa teoria né, da Terra plana, que explodiu aí de 2015 para cá, mas muita especulação foi feita. Mas sabemos que Dáquila realizou um documentário de pesquisas durante sete anos que veio a corroborar algumas coisas da Terra plana. Mas encontramos de fato a ausência de curvatura nas águas e sabemos que a Terra tem um outro formato. Esse documentário, conhecido como Terra Convexa, muitos já assistiram. Vocês conhecem. Quem não conhece ainda, pesquisem esse documentário. Tem no canal Vou de Dáquila. ao Léo. Desculpa, Rafa, Isso. vou pedir ao Léo que depois coloque o link para o pessoal. Sim, sim. Aí, nesse, esse link vai mostrar para vocês nesse documentário todos os experimentos que foram feitos por Daquela, a pesquisa que foi a campo realizando esses testes, para de fato, encontrar algumas evidências e comprovações de que a Terra não é um globo, como nos apresentaram. E ocorreram muitas surpresas, descobertas incríveis que a gente nem imaginava que poderia ser revelado assim tão facilmente e diante disso as pesquisas avançaram e tudo o que nós encontramos os pesquisadores de Dáquila batia perfeitamente com os modelos de cosmologia e de formato da Terra dos antigos povos de antigas civilizações então por que que esses grupos de poder na Terra hoje as lideranças mundiais estão interessadas na Antártida, porque lá, assim como na Amazônia, existem as evidências e existem muitas construções e bases dos murios e todo conhecimento, tecnologias que foram deixadas após os cataclismos, após as mudanças que a Terra passou. E eles estão interessados em, primeiro, Preservar aquela região para que ninguém chegue até lá, somente as pessoas autorizadas podem adentrar em certos locais. E essa região que nós estamos falando não é o que a gente compreende como o continente Antártico. É um continente. Muitos acham que a borda da Terra, porque existe em torno desse mundo, desses continentes onde nós estamos e conhecemos, toda uma borda. Uma grande cadeia de montanhas que é gelada, tem muito gelo. Mas não podemos confundir a Antártica, o continente aqui ao sul da América do Sul, com a borda desse mundo onde nós estamos, ou melhor, dessa região onde nós estamos, né que é o primeiro anel da Terra. Nós vamos falar sobre tudo isso e explicar para vocês as conexões e por que, que esse mistério da Antártida. Envolve esses segredos, né? essas dificuldades para a gente acessar e compreender. Vocês sabiam que não existe voo comercial sobre o Polo Sul? Não há como, por exemplo, um voo comercial ou qualquer tipo de sobrevoo por cima da Antártida dando volta ao mundo. A volta ao mundo se dá de leste a oeste, não de norte a sul sobre a Terra. Por que, que é proibido esse tipo de voo? E por que, que a circunnavegação, que aconteceu apenas em torno do Círculo Polar Antártico, a Mirklink, por exemplo, muitas pessoas não compreendem? Porque existe uma conexão ainda daquele continente antártico mais ao sul com a borda da Terra e que existem passagens nessas regiões. E não é só aqui no sul, não. É em todo o contexto geográfico que nós podemos compreender, envolvendo todos os continentes. As pessoas podem perguntar: então onde fica o Ártico, o Polo Norte? Fica justamente no centro dessa região, o Polo Norte. Geográfico, já o Polo Norte magnético é outra história, mas geograficamente, nós vamos encontrar no Ártico muitos mistérios também. Além da Antártica, no Ártico também. Nós vamos mostrar para vocês aqui. E além do Ártico, mais ao norte, nós chamamos de Norte Maior, nas pesquisas de Dáquila, encontramos uma região desconhecida. Um outro continente, além da Muralha de Gelo. Exatamente isso. Um continente escondido e que tem pessoas habitando lá. Nós chamamos de Norte Maior. E esse local é possível ser revelado. Até expedições podem ser feitas para lá em certas regiões do ano. Vai exigir uma logística e gastos muito grandes, mas assim, tudo que vai ser apresentado tem o seu momento, o seu tempo, e nós já sabemos a localização desse continente. Lá ao norte, tá? Não é aqui ao é sul. E sabemos também que essas bases militares Nesse continente antártico, estão justamente ali para que eles possam adentrar mais ao sul para explorar essas regiões que levam além da borda da muralha de gelo para chegar em outras terras, em outros continentes mais além. Existem regiões da Terra mais distantes, 200, 500 quilômetros além do continente antártico. Isso a gente não vai encontrar no nosso mapa mundo atual, mas em mapas antigos, inclusive registros que foram encontrados vindo lá do Oriente apresentam essas regiões. E vamos identificar também ao norte, ao leste, ao oeste, outras terras, outros continentes e passagens que existem. Inclusive os povos antigos mostravam em suas mitologias Evidências, porque eles tinham esse conhecimento, eles tinham essas informações. Mas, para aquela época, ainda era muito difícil traduzir. Até mesmo de forma um pouco oculta, eles deixavam nas artes, nas figuras, em pinturas rupestres, em certos textos que foram encontrados do passado também existem evidências. Dessa cosmologia, desse formato, dessas regiões além do mundo em que vivemos. Eu gostaria de pedir é. para a Brunatella uma imagem, enquanto a Carol faz um comentário. Vamos lá. Maravilha. Gente, vocês estão pedindo aqui imagens de mapas para o Rafa, ele está fazendo uma introdução, para poder entrar com essas imagens e, inclusive, com esses exemplos simbólicos que ele já vai mostrar agora para vocês, muito legais, de como isso vem sendo retratado ao longo da história humana aqui. Exatamente. Essa figura remota da Idade Média, mais recente, mas por que esse artista deixou a terra como uma representação com os astros, com a lua, o sol, e até uma pessoa deitada aqui, né? As estrelas. Antigos alquimistas também apresentavam essa codificação, podemos dizer assim? Por um motivo, inclusive, sábios alquimistas tentando perfurar essa camada e encontrar uma outra realidade, né? um, mundos paralelos a essa realidade nossa. Por que que eles faziam esses desenhos, né? Para a gente refletir um pouco. Antigos povos apresentavam suas cosmologias. e isso nós podemos pesquisar em todas as culturas. Maias, nórdica, hindu, os incas, os navarros, os árabes, os egípcios, os hebreus, a maçonaria também tem seus simbolismos em relação a isso. Nós vamos encontrar essas evidências e, se a gente não parar para pensar, por que, que eles nos apresentavam a cosmologia terrestre dessa forma, por que, que a gente não se aprofunda? Nessa pesquisa, por que, que os hindus mostravam uma terra convexa, com uma tartaruga embaixo, com elefantes sustentando elas, os pilares da terra, talvez, com uma grande cobra envolvendo esse sistema, esse mundo? Assim como os egípcios, aqui, vocês podem perceber, né? O firmamento, o céu estrelado, como se fosse uma grande deusa cobrindo. Assim como os incas, os maias, sempre mostrando uma espécie de camada, uma membrana, ou esse envelope atmosférico com astros, com estrelas. Ah, mas eles eram ignorantes, eles não tinham conhecimento. Então eles mostravam que eles vinham no céu. Será mesmo? E será que o que a gente vê no céu está muito distante da realidade? Por que, que eles criaram essa narrativa cosmológica? cientificista hoje, anos-luz de distância e a Terra como um pequeno ponto pálido azul no universo, como Carl Sagan disse, né? Nós somos tão insignificantes, tão pequenos nesse sistema, nesse mundo, nesse universo, e as religiões ao mesmo tempo tentando apresentar Deus também de forma muito distante, né? Olha que interessante. Um modelo muito antigo encontrado na Desculpa, Rússia? Rafa, mas antes de você Sim. passar, é impossível não conectar essa imagem hindu com o Ouroboros, né? Que é um símbolo potente, inclusive tratado na Bíblia, né, mas também Sim. dentro do paganismo, né, como um símbolo de eternidade, muito, muito, muito interessante. Na mitologia nórdica também vamos encontrar evidências dessa simbologia também. Mas olha só que interessante, na antiga Rússia, Formato da Terra, cosmologia terrestre. O que será que significa isso, né? Mitologia, dentro do conceito babilônico, da cosmologia deles. Havia um oceano celeste em volta de todo o sistema terrestre, e haviam três céus, ou três camadas atmosféricas e um suposto mar em volta da terra, que seriam os oceanos, planificados, as águas, a terra como uma grande pirâmide escalonada, né, uma grande, <laughs> grande monumento escalonado. Por que será que eles representavam assim, de forma convexa, né? E um mundo subterrâneo que todas as mitologias posteriores apresentavam. Como Hades, Sheol, enfim. Nós vamos observar isso. A mitologia nórdica apresenta o Yggdrasil, que simbolicamente é uma grande árvore conectando vários mundos, várias regiões. E nós estaríamos aqui, em Midgard, a região central. Mid significa meio. Terras do meio, terras do centro. Ué, mas estamos no centro do quê? Será que estamos realmente numa grande árvore, como eles diziam? E que, que são essas conexões que haviam, esses portais que levavam para uma terra mais alta? Uma região mais alta? Para a gente refletir um pouco. Para quem estuda a mitologia nórdica, nós vamos encontrar em torno de Midgar essa serpente, o Ouroboros também, mordendo o próprio rabo. Vamos encontrar regiões além de Midgard e uma passagem que leva da região Midgard para uma região mais alta, que seria o Bifrost. Para quem viu o filme do Thor, né? lá da Marvel, dos Vingadores, todo aquele caminho, aquele portal que ele passava para chegar na região dos Asgard, onde estava Odin e outros do seu reino, né? Ele dizia o quê? Que haviam Nove reinos. E que a terra seria Midgard. E que eles vinham para cá, os deuses de Asgard, para explorar essa região. E olha aqui em volta de Asgard, o que, é que existe? Muito gelo, né? Interessante. Mas vamos lá. Mais recentemente, nós vamos identificar dos textos da Torá. Na tradução dos antigos textos mesopotâmicos, babilônios, acadianos, sumérios, que deu origem à tradição dos hebreus, na Bíblia existe uma descrição da Terra dessa forma, se pudermos representar dessa forma. Né? Existindo um suposto firmamento, os luminares que estariam abaixo do firmamento estrelas, sol, lua haveriam águas acima do firmamento, que seriam essa, essas águas, né? além dessa membrana. Possivelmente, o universo, o oceano de plasma, de energia que nós conhecemos. E é impossível descrever o que existe além, nessas realidades superiores. Mas um mundo subterrâneo também, chamado de Sheol, e a Terra teria colunas, e a Terra seria dessa forma. Nunca foi descrito um modelo globular, esférico. Né? Aqui está mais bem representado o modelo antigo dos Hebreus, né? mas incluindo a existência de um céu ou uma dimensão superior, onde Deus estaria, acima de tudo, sentado no seu trono, observando a Terra do alto. E a Terra. Com essa descrição que foi apresentada para nós na Bíblia e nos textos antigos que deram origem à Torá. Mais recentemente, Piri Reis, lá pelo século XIV, encontraram esse tal de mapa de Piri Reis, que era um navegador, cartógrafo, geógrafo, era almirante, inclusive, Piri Reis. Encontraram esse mapa mostrando a costa da América do Sul, do Brasil aqui, e toda uma região de terra que continuava aqui embaixo. Então, esse mapa de Pirreis deu muito o que falar, porque os pesquisadores, os cartógrafos não aceitaram isso, porque naquela época, como que antes de 1500. Navegadores haviam chegado aqui e feito esse mapeamento. Porque, segundo a história. E feito por cima, né, Rafa? Exatamente. Que é o mais interessante, o mais curioso, né? Exatamente. E, segundo a história, a circunnavegação, os grandes navegadores mapearam essa região com a vinda para cá dos portugueses, né? dos espanhóis, dos holandeses depois. Então, na verdade, temos que questionar tudo isso. Esse mapa de Urbano Monte, também do século XV, mostra algo muito interessante. Toda uma região de terra, inclusive, ele nomeou, inclusive, tinham nomes essas regiões em volta dos continentes conhecidos que foram mapeados também no século XV. O que seria isso aqui? Inclusive, esse mapa seria interessante todos pesquisarem o mapa de Urbano Monte, século XV. Existe até no formato muito assim, com a qualidade maior para vocês conseguirem dar o zoom e conseguirem ler o que está escrito aqui, demarcações cartográficas, nomenclaturas, inclusive de povos que viviam aqui em torno de né? toda essa região, que seria o continente Antártico. Além disso, haveria a borda da Terra, né que nós falamos. Esse mapa de Gerardo Mercator, também do século XV, é muito interessante porque ele apresenta a região do Ártico lá no Polo Norte com uma região que é cercado por várias montanhas, uma cadeia de montanhas, e no centro dessas calotas polares aqui, uma grande montanha uma grande rocha. Por que é que a gente não consegue encontrar esse local hoje no mapa? O que será que aconteceu? O que será que existe lá? Depois vamos falar sobre isso. E essa região, muitos povos antigos associavam ao Monte Meru. O Monte Meru seria essa grande montanha que não existe só aqui. Existem outras regiões também que têm conexão com a mitologia grega. O Monte Olimpo, dos antigos deuses do Olimpo. Uma montanha muito alta no qual esses antigos deuses estariam por um período aqui na Terra. Os antigos tibetanos também representavam a Terra com esse centro, uma espécie de. Monte Meru, eles chamavam. Mas foi muito difícil para os historiadores compreenderem por que, que esse local, né, ou esse Monte Meru, nunca foi descoberto, nunca foi encontrado. É muito interessante a gente pesquisar sobre esse Monte Meru, porque existem evidências que vão levar também as conexões na Antártica. E vocês podem perceber que existem aqui regiões, anéis, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E a última região em torno aqui, podendo simbolizar um nono anel, uma nona região, né? O vídeo não está rodando, esse vídeo, mas depois a gente pode mostrar com mais detalhes outras imagens. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Ah, conseguiu. São outras representações do Monte Meru, tá, gente? De povos antigos lá do Oriente. Tudo isso tem a ver com o que nós estamos falando, com a terra e com o que existe no centro dela. É para se pensar, né, Rafa? Porque Exatamente. o Elton começa falando sobre a altitude da Antártida, que é um ponto de destaque, e você vem nos falar aqui do Monte Meru e do local onde os deuses ficavam. Como uma região também retratada pelos povos antigos, como uma região muito alta, também de uma importante altitude, né? Dá para juntar um Lé com Cré. Exatamente. Olha aí a simbologia hindu, mais uma vez, também citando Monte Meru. São muitas evidências no mundo inteiro conectando com a, essa mitologia, né? Ligada ao Polo Norte. Mas será mesmo? Que não tem a ver com a Antártica. Qual a relação desse centro da Terra com essa região em torno da Terra que nós estamos investigando hoje aqui? Total. Esse mapa, inclusive, saiu no New York Times, tá, gente? Esse, esse mapa aqui. Esse aqui é outra referência interessante. Olha que interessante essa cosmologia antiquíssima, né? Mostrando um sol ocidental, um sol oriental e um carinha lá em cima olhando assim. Quem será esse boneco aqui, né? Lá no alto olhando a terra. Interessante. Bom, a introdução que eu queria fazer com relação à, à mitologia, à cosmologia antiga era essa para a gente pensar um pouco. Por que, que os povos antigos né, apresentavam a Terra dessa forma? E agora os cientistas, os acadêmicos modernos, nós que temos o conhecimento acima de tudo, né, simplesmente ignoramos tudo o que foi deixado lá atrás por todas as tradições, eu digo todas as tradições da Terra. Essa questão do Monte Meru, gente, é algo assim... Incrível, a gente vai pesquisar isso. Dacla, inclusive, tem planos de aprofundar essa pesquisa. Nós vamos trazer informações mais detalhadas sobre o Monte Meru. Tem tudo a ver com a questão dos Anunnaki e de outras informações, mais dos deuses do passado. Né? Mas o que é interessante a gente perceber agora nesse momento é a conexão da Antártica e do mapa mundial atual. Porque olha o que, é que virou a Terra, né? Segundo a gente conhece hoje, a gente tem esse mapa conhecido com a Antártica aqui ao sul, né? E vocês sabiam que a Austrália não era um continente conhecido recentemente que ele foi descoberto? Vocês sabiam disso, né? E olha o que, que eles fizeram: simplesmente criaram um mundo. Que é totalmente artificial, inclusive o tamanho dos continentes não é assim. Está é tudo errado. Nós vamos mostrar para vocês depois isso. Criaram essa bola né? giratória fictícia para a gente acreditar que vivemos num mundo flutuando num universo infinito, com planetas, astros distantes de nós, sendo que, na verdade, tudo está aqui. Eu havia citado inclusive aquele mapa do New York Times, né, de 1929, que eles apresentavam a Terra dessa forma, segundo alguns pesquisadores que mapearam ela no passado, né? Depois, alguns outros pesquisadores, como Ferguson, americano, Orlando Ferguson, apresentou também o modelo da Terra, mas com uma certa convexidade ao centro. E é interessante, porque, como o Elton disse, que a Antártida teria uma elevação, uma altitude maior em relação a outros continentes, né? Inclusive, citando referências bíblicas de textos apócrifos, como o texto antigo de Enoque, os quatro anjos nos quatro cantos da Terra. Mas por que quatro cantos, quatro anjos, né? Quem são esses quatro? Que estão observando a Terra em quadrantes, em regiões separadas. Será que são anjos mesmo? Mas vamos lá. E, recentemente, segundo os terraplanistas né, que pegaram a Terra e achataram ela, nesse modelo azimutal equidistante, esse seria o globo convencional se a Terra fosse plana. Então, foi criado esse modelo. Para que muitos compreendessem a possibilidade da Terra realmente ter um outro formato. Mas a gente que está pesquisando isso já há algum tempo em DAC, a gente foi um pouco mais além dessa teoria da Terra plana, né? para tentar trazer evidências que de fato se aproximem de fatos comprovados cientificamente. Como eu expliquei no início, nós realizamos diversos testes de curvatura, experimentos, para provar. A esfericidade da Terra, porque nós queríamos encontrar a curvatura. Então foram realizados experimentos baseados em cálculos de trigonometria esférica, e é muito simples a gente fazer esses cálculos, né? Tendo toda a circunferência da Terra medida já pela ciência, né? 40 mil quilômetros aproximadamente, nós vamos conseguir tirar o raio da Terra do globo, que dá em torno de 6.321 quilômetros e com esse cálculo a gente consegue medir a certa distância a queda na curvatura a quantos quilômetros seria possível observar qualquer objeto no horizonte sendo visto a olho nu ou com algum tipo de tecnologia de qualquer tipo de instrumento de captação ótica qual é a distância que conseguiríamos enxergar Embarcações, objetos, ilhas, a longas distâncias. E foi estipulado que, segundo o formato da Terra, sendo um globo com 40 mil quilômetros de circunferência e 6.300 e poucos quilômetros de raio, no máximo 10, 12 quilômetros, um observador poderia observar a longas distâncias qualquer objeto no horizonte. E, para nossa surpresa, Dáquila realizou nos experimentos da Terra convexa, tá aqui o continente o oculto que nós falamos ao norte, né? Nós identificamos a ausência total de curvatura nas águas. Esse é o modelo da Terra, do recorte da Terra, segundo Dáquila, segundo as pesquisas que foram feitas até onde nós conseguimos alcançar. Então, se nós pudéssemos observar esta região onde nós estamos, do alto, ou desse ângulo, nós veríamos o continente antártico aqui, ao sul, como nós falamos, mas toda uma borda da Terra em volta dessa região. E não é tão próximo como está aqui, não, na escala, é muito mais distante, né? Quilômetros e quilômetros de distância. E ao norte maior estaria esse continente fechado por essa muralha de gelo, que em certos momentos, estações do ano, algumas barreiras se abrem aqui, assim como em outras partes também, levando a outras regiões. Então isso aqui seria o recorte do nosso anel da nossa região no qual nos encontramos hoje, né? Fechados aqui no cativeiro dos Anunnaki. E os experimentos que nós realizamos em Dakila provaram... Antes de você prosseguir, Rafa, ah, desculpa sim. interromper, só explica para a galera por que estamos aqui presos no cativeiro dos Anunnakis. Bom, essa região que nós estamos mostrando que nós estamos vivendo aqui nela hoje foi conquistada, foi explorada, foi colonizada... E nós estamos vivendo num território que tem dono. Há milhares e milhares de anos, esse território foi conquistado. Ocorreram guerras aqui, ocorreram muitas disputas territoriais por outros grupos de outras regiões da Terra que aqui chegaram. Podemos até dizer que vieram de outros planetas. Sim, porque os planetas estão aqui mesmo, na Terra. Então, estes outros grupos que, Descobriram essa região e tiveram muito interesse nos recursos naturais e minerais dessa região. Conquistaram essa terra e estão aqui até hoje. São conhecidos como os Anunnaki e os Igigis. E nós, humanidade, somos de certa forma aqueles que vivem em suas terras e trabalham para eles. Somos os escravos no cativeiro, ou melhor, no pasto, né? o gado que está ali sempre seguindo as diretrizes desses senhores do mundo e por isso que eles esconderam de nós o real formato da Terra para deixar todos nesse cativeiro nós estamos sequestrados e iludidos vivendo como no mito da caverna de Platão sem conhecer a realidade externa nós estamos achando que a caverninha é essa esse globo na verdade, estamos vivendo num mundo muito maior do que a gente imagina e não tem nada a ver com o que a gente aprendeu nesse globo que a ciência apresenta. Então muitas perguntas podem estar vindo aí, né? As pessoas devem estar saltitando no fogo, ou melhor, no gelo no parquinho hoje. A gente vai tentar responder algumas perguntas. Não sei se vai dar tempo hoje ainda, mas gente, realmente é uma bomba, é polêmico é difícil assimilar. Mas como que nós de Dáquila sustentamos essa não é teoria mais para nós, mas essa ideia e essa realidade? Porque os experimentos, como eu disse, provaram que não havia curvatura nas águas. Depois assistam um documentário, como nós estamos aqui, vocês vão entender o que foi mapeado, descoberto e provado por É Um absurdo, gente. Não existe curvatura. Existe uma convexidade da terra. Lógico, que podem existir regiões mais altas, mais baixas, e isso que a gente não consegue sustentar com uma terra plana, porque a terra não é plana. Ela tem a sua convexidade. Ela tem um nivelamento nas águas, né? Por isso que não existe curvatura, porque as águas sempre voltam para o nivelamento. Ah, mas não existem ondas que geram curvatura? Sim. O movimento das águas pode gerar uma anomalia, mas depois ela tende a voltar ao nivelamento. Isso é natural, mas não existe curvatura com essa força da gravidade mágica segurando numa bola giratória toda essa água. E a Terra girando quilômetros e quilômetros por hora navegando no espaço sem acontecer nada com uma força mágica prendendo a água aqui. É impossível. Reproduzir isso no laboratório, inclusive. Né? Bom, posto essas informações, nós vamos agora conectar a Antártica e as realidades além da Antártica. Queria deixar a palavra com vocês um pouco para a gente comentar, ou se alguém tem alguma pergunta sobre esses pontos né, que nós trouxemos aqui, para a gente entrar na questão da Antártida com mais detalhes e o que existe além dela. Obrigado. Estamos com a galera aqui na audiência. O Leonardo é uma delas falando. Eu, eu parei tudo quando o passarinho, certo o passarinho do Elton, contou sobre o Sol ao Sul. Então, eu vou pedir que você debruce em cima desse tema aí, que o passarinho andou contando para vocês. Agora, Rafa, inevitavelmente um ponto que, que me chama a atenção quando você faz o percurso histórico, é, quando a gente olha aquele rompimento que aconteceu pós idade média e a entrada do iluminismo, né? O iluminismo foi considerado um movimento de hipervalorização do sistema da ciência, me desculpe, e um rompimento com as tradições religiosas, né? E naquele momento passou a ser rechaçado qualquer conhecimento em cima do que você mostrou no início, né? Os nórdicos, indus, a própria a própria teologia foi desconsiderada ali, a, a própria noção do do divino se desconectou com uma ideia de é, da ciência como fator de tudo. Né? A gente estuda, aonde eu quero chegar com isso? A gente estuda essa história como um grande movimento de resgate do ser humano. Mas, na verdade, esse movimento ele nos desconectou totalmente com a nossa história e começou a contar uma história da carochinha da atrás da outra. É, veja, nós estamos falando aí de 1600, 1700, nós estamos em 2024, aprendendo, e aí eu tenho filho em idade escolar, aprendendo esse processo do iluminismo como um grande resgate que trouxe a ciência verdadeira para o seu lugar. Né? E tudo que você está trazendo até agora, me perdoe se eu tiver entendido errado, pode me corrigir, mas me parece uma retomada: assim, olha, alguma coisa ali se perdeu propositalmente para que a gente não se conectasse com a verdade dos fatos. Faz sentido isso para Totalmente, porque o objetivo desses conquistadores da Terra, esses Anunnaki, que vieram para cá num passado muito remoto, foi justamente construir um mundo de ilusões, um mundo irreal, como os hindus chamam de Maya, que é uma realidade que não existe, para que todos que estão aqui continuem achando que vivem num mundo que, na verdade, seria o cativeiro deles, né? A ideia do sequestro é muito adequada, porque nós estamos realmente num cativeiro. E agora nós estamos graças aos que estão vindo resgatar os que estão aprisionados aqui, né? Os policiais que já cercaram esse cativeiro. Estão mandando algumas informações para nós? Olha, não é bem assim. Vocês estão aí como escravos. O conhecimento que foi passado para vocês não é esse. Busquem conhecimento. Apenas isso. Inclusive um dos agentes da justiça, os vingadores, né, que chegaram aqui para nos dar uma mãozinha, falou isso em rede nacional em 2010. Nosso amigo Bill Mostrou para os que estavam captivos aqui que o conhecimento foi completamente manipulado e escondido de nós. Nós estamos aqui buscando conhecimento e tentando encontrar a verdade. Lembrando que nós não estamos afirmando 100% nada. Nós estamos aqui conjecturando com evidências do passado e trazendo confirmações que Dacla teve nas pesquisas e nos experimentos. Obviamente que muitas das informações que estamos falando aqui. São pesquisas. São ainda campos que temos que explorar. Né? não há Nada nós estamos batendo o martelo aqui 100%, tá, gente? Mas vamos lá. Até porque é, nós temos que atentar para um fato muito interessante. Ou seja, os nossos ancestrais, né, as antigas civilizações que retratam exatamente né, conforme as imagens que foram apresentadas estão todos errados, né, eles estão errados, não, não é daquela forma, porque os nossos continentes, os nossos mares, conforme o Rafael mencionou agora há pouco, o, o, a questão do tamanho, né, dos nossos continentes é totalmente diferente do que é apresentado. E olha que interessante, né, outro ponto interessante, se a Antártida, né, o, o Círculo Polar Antártico, né, que é, nós o conhecemos nos mapas aí na na internet, como é nos apresentado, está ao sul do continente sul-americano, por que quem sai lá da Austrália navegar ao sul chega nessa borda, chega nesse continente? E aí eles criam ali, quando colocam o um mapa aberto, né, toda ali aquela borda né, no, no final do, do mapa, né, do mapa mundo que nós conhecemos. Ué, ele não é um círculo, ele não é pequenininho, ele não tem só ali 14 milhões de quilômetros quadrados, 1,6 é, maior do que a, do que o Brasil. Então, ou seja, algumas informações ficam é, soltas no ar. E lógico, o sistema ele escraviza, como o Rafael mencionou. Qual é o tempo que sobra para nós atualmente é, para um lazer, para um estudo, para uma leitura, a não ser que você leia de madrugada, porque durante o dia você está escravizado. Aí eu Sempre costumo fazer essa pergunta: qual é o objetivo, o que de bom você tira do seu trabalho, do sistema? Você, na realidade, está servindo a autoridades, a um governo que conhecemos hoje. E essa questão da curvatura, Rafael, para mim, que já naveguei no Oceano Atlântico, já fiz várias expedições, várias missões, não existe curvatura alguma. Não existe. Léo, até se o Léo puder colocar um vídeo que eu fiz é, em cima da ilha Martin Vaz, vocês vão ver. Eu dou um 360, não há. E o meu campo de visão estava mais de 20 quilômetros, porque geralmente a gente enxerga uns 10 quilômetros, né? Por conta da refração, do, do, do sol, né? Então fica limitada a nossa visão. Se você colocar um binóculo, você vai ver lá o a embarcação muito mais. Ou seja, é, é, é linha reta, não existe. Coloca aí, Léo, rapidinho. Peço a vocês que eu olho para o horizonte, como todos vocês acabaram de ver agora, não vejo curvatura nenhuma. Eu vejo um mar plano, nada daquilo que eu aprendi nas escolas. A Terra é convexa. E a Pesquisa já demonstrou isso. Assista um documentário Terra Convexa e tire suas próprias conclusões. Eu já tirei as minhas. Então, assim, você olha, é, é o nivelamento das águas, é exatamente o que o Rafael falou agora. As próprias embarcações, as, pro, as próprias rotas de navegação, né, tanto marítimas quanto aéreas, né, elas não sobrevoam a Antártida. É proibido. Ah, mas é porque lá o tempo muda constantemente, seria perigoso. Não. Não é só isso, não. Né? Os mistérios acerca deste continente, e principalmente deste tratado, ele é surreal, ele não condiz com a realidade Geopolítica mundial, porque todos todos os países é, seguem a risca, né? Não pode mexer para aí Você tem que ter sua vida investigada, né? Então tudo é conectado. É só dando esse adendo aí. Pessoal, para quem está perguntando sobre os Anunnaki, eu vou pedir ao Léo que deixe depois uma live muito legal que a gente fez com o Otávio Reis. Eu estou mais perdido do que cachorro em época de procissão. Então, o NAC é um bom caminho para você entender essa lógica do sequestro que o Rafa está defendendo aqui de uma maneira muito legal. É, assistam, porque ele vai complementar e vai trazer um pouco do contexto histórico dos sumérios, etc, etc, etc. Bora lá, Rafa, joga mais gelo aí para nós. Bom, nós vamos chegar na pergunta que foi feita sobre... O sol da meia-noite, sobre essa polêmica toda, inclusive que muitos terraplanistas estão meio confusos ainda, né? Mas Dakila vai trazer a resolução desse problema, esse pepino que a Terra plana não conseguiu ainda né, solucionar. E é uma pena que muitos pesquisadores que estavam no caminho bem interessante, né? como Leandro e outros, Estejam aí abandonando a embarcação, mas eles vão lá para a Antártida e vão ver o fenômeno do sol da meia-noite. Mas a questão vai um pouco mais além, porque não é simplesmente observar um fenômeno. Você precisa mapear o fenômeno em toda a Terra. Você precisa ir a campo e realizar experimentos, não simplesmente perceber um fenômeno que, de certa forma, nega a existência. De um modelo que eles sustentavam. Por que, que eles estão tão preocupados com essa questão? Porque, gente, segundo o modelo da Terra plana, que foi muito difundido aí, o Sol e os astros, a Lua, estariam realmente dentro de um espaço que ainda é parte da Terra. E isso é real. Segundo as pesquisas de Dark, nós também estamos encontrando evidências disso. O Sol não é do tamanho que a ciência apresenta, a Lua, os astros, tudo faz parte do sistema Terra. Mas ninguém se perguntou qual o real movimento do Sol, da Lua, do céu. Não foram feitos experimentos e pesquisas sobre isso. Eles simplesmente partiram da premissa de que o Sol circunda a Terra pelos trópicos faz um movimento giratório. Passando pelo trópico de Câncer, vindo para o trópico de Capricórnio e assim vai. Mas o movimento do Sol não é esse que eles apresentaram, assim como o movimento dos equinócios, o movimento que a Terra apresenta inclinada, porque a ciência teve que inclinar a bola para justificar o Sol da meia-noite nos polos. E existe sim o Sol da meia-noite na Antártida, assim como no Ártico tem até um videozinho aqui interessante deixa eu ver se eu consigo colocar aqui porque muitos não sabem nem o que é o sol da meia noite né vamos colocar só para visualizar vamos lá a gente continua deixa eu só encaixar aqui tá dando para ver né vamos lá Sol da meia-noite no Ártico e na Antártida seria justamente quando o Sol não se põe. Ou seja, em alguns períodos do ano você vai ter Sol meio-dia e meia-noite. Tanto no Polo Norte como no Polo Sul. Mas como é que eles explicam isso? Inclinando a Terra 23 graus. Inclusive para explicar os equinócios, né? e o solstício de inverno e de verão. Então como que o sol pode girar no horizonte 360 graus se a terra no globo é explicado, mas se a terra não tem esse formato globular, como é que o sol pode girar no horizonte para o observador 24 horas? Na Antártida, se o Sol faz um movimento circular sobre toda a Terra, seria impossível. Então esse movimento do Sol na Antártica, de certa forma, acabou com o modelo da Terra plana. Só que nós, de Dakla, conseguimos identificar e mapear o movimento do Sol em todos os continentes, inclusive na Antártida também. E esse movimento que o Sol faz é completamente diferente. É uma anomalia que muitos pesquisadores nem sequer imaginam como seja. E nós estamos descobrindo qual é esse movimento real do Sol, da Lua. Nós estamos descobrindo que não é apenas um céu que está sobre nossas cabeças girando, são vários céus. Existem movimentos nesse céu e os astros. Seguem esse movimento do céu. Então, qual será o movimento do Sol sobre a Terra? Porque a Terra está parada. Não há movimento de rotação, não há translação. Existem alguns movimentos, como se a Terra estivesse como um bamboleio. Imagina um barco no oceano se movimentando quando as ondas, as marolas passam. A Terra faz um pouco desse movimento de bamboleio. Porque. Ondas estão passando. Nós chamamos de ondas moduladoras. Só que a Terra está ancorada. Igual um barco, um navio ancorado no mar. Então, como que o Sol pode fazer um movimento para o observador. Vou colocar essa imagem de novo da Antártida, por favor, aqui, na tela. Deixa eu ver. Vou jogar aqui para vocês verem, só para vocês terem uma noção do que eu estou falando. Vamos lá. Como que o observador está aqui na península, na base Almirante Ferraz do Brasil, por exemplo, e mesmo aqui na base Amund Scott, bem no polo sul do continente Antártico, no verão, o sol da meia-noite na Antártida acontece no verão, tá? Lá pelo dia 21 de dezembro, no ápice do solstício de verão, eles vão ver o sol nascendo aqui no horizonte, na verdade, girando aqui, ó em torno da Antártica, para o observador. Então como que o Sol fica girando aqui no horizonte, 360 graus, e ao mesmo tempo ele está iluminando lá a América do Sul, indo para outras regiões da Terra, passando por cima aqui do Brasil, inclusive. Porque no verão a gente vê que o Sol a pino, meio-dia aqui em cima. Mas como é que lá na Antártica ele está girando aqui? No horizonte, tá gente? Na linha do horizonte. E isso vai ser explicado. Nós vamos apresentar os experimentos no próximo documentário de Dáquila, Anomalia dos Astros. E vai ser explicado o movimento do Sol, que tem não só um movimento perpendicular, mas ele tem o que nós chamamos de analema. Esse analema vai explicar esse fenômeno do Sol da meia-noite na Antártica. Por quê? No Ártico é fácil explicar. O Sol pode passar lá no centro da Terra e dar um giro e depois voltar, no Trópico de Câncer. Mas no Sul, segundo o modelo da Terra plana, é impossível. Mas para a Terra convexa, é possível e nós vamos provar. Em breve vamos apresentar vai ser um, uma bomba, né? Porque as pessoas. Inclusive, o nosso amigo Leandro, do canal Inteligência Natural, vai gostar bastante. Inclusive, ele pediu para a gente apresentar isso e disse que. Se ele for convencido, ele volta a ser terraplanista, mas acho que ele volta e vai se tornar terra convexista <laughs> depois dessa, né? Grande abraço pro Leandro aí. Grande amigo nosso. Todo respeito, né, às pessoas que têm as suas crenças, as suas pesquisas. Em nenhum momento nós estamos aqui ofendendo quem acredita em globo, quem acredita em terra plana, quem deixa de acreditar, mas nós sabemos os resultados das nossas pesquisas. E temos muita segurança no que vamos trazer. Então, gente, vai ser muito legal né, essa descoberta até para colaborar com a ciência acadêmica. Os astrônomos estão precisando né, ter essa atualização ou melhor, esse resgate né, da verdadeira ciência dos antigos povos. Vai incomodar alguns, óbvio, né? Sérgio Sacani vai ficar um pouco incomodado, mas ele vai se convencer depois, porque, como ele é um bom cientista, acredito que ele vai fazer os experimentos e vai provar a mesma coisa que nós estamos encontrando. Afinal, os cientistas saem a campo para pesquisar, não ficam só na internet falando né? o que pensam, o que acham. E nós estamos tentando trazer aqui, além das pesquisas, os resultados dos experimentos. Por isso, vamos trazer no documentário, que será feito com episódios, todas as informações das, das anomalias que estamos encontrando. Porque não é só a questão do sol da meia-noite, gente. São várias anomalias, várias explicações que vão fechar com o modelo da Terra convexa para que tudo isso seja compreendido e explicado. Certo? Algo mais? É, sobre isso É inevitável não te perguntar. <laughs> se existem, então, mais, mais de um céu? um céu, existem, então, mais astros também? muitos muitos astros que nós não conseguimos captar com a nossa percepção. Astros com uma frequência de luz diferente, ultravioleta, infravermelho. Porque o que a gente percebe com nossas tecnologias e nossa visão humana. Não é apenas a realidade total. Tem muito mais coisas que a gente não enxerga no céu. Inclusive, isso vai explicar os eclipses, vai explicar outras anomalias que a gente não entende. A gente vai descobrir o que de fato é a Lua, as fases da Lua. Gente, está tudo distorcido. O que eles mostraram para nós são teorias. E muitas mentiras descaradas. Inclusive, o homem nunca foi à lua também. É outra mentira, tá? Ninguém pisou na lua. Foi tudo feito em estúdio aqui mesmo na Terra. Uma vergonha, né? Se a gente descobrir de fato o que é o Sol, o que é a Lua, o que são os astros, o que é a Terra, vocês têm noção do, da revolução do conhecimento e da consciência expandida? O que virá com essas descobertas? O que as pessoas vão fazer? Você acha que as pessoas vão aceitar continuarem sendo escravizadas e controladas nesse mundo, nesse sistema? Por essas oligarquias de poder que controlam esse mundo e essas nações? Não, gente. Todos vão sair da caverna. Todos vão buscar a liberdade, a dignidade, o conhecimento. Nós estamos aqui trazendo um pouco dessa luz, Tá vindo lá de fora da caverna, né? para que a gente possa enxergar o que existe, para que cada um de nós possa pesquisar e atrás do conhecimento da verdade, tá? É, pessoal, pessoal. temos um gatilho bom aí para antecipar as informações que estão por vir, que é então a existência de mais de um céu, a existência de mais astros do que a nossa, do que os nossos telescópios e os nossos olhos conseguem enxergar. Isso pode ser um Fora o fenômeno do Analema Solar, que aí esse pelo menos já está divulgado, né? Esse aí, gente, vocês podem entrar na internet buscar informações sobre o Analema Solar que também oferece pistas sobre essa informação do Sol da Meia-noite que é quentíssima, quentíssima, o, o Rafael, porque pensar na perspectiva de mais um céu é a única forma da gente entender como é que esse movimento do Sol da meia-noite pode acontecer na Antártica. É uma boa pista. Eu sei é. que tem coisas que o Rafael não pode trazer ainda, porque elas precisam pertencer a, a esse documentário, que vai vir em episódios. Nesse momento, a equipe de Dak, ela está bastante dedicada ao projeto de Ratanabá. Vocês acompanharam, inclusive, no canal do Rafael Recente, no nosso canal também, com o Elton nessas lives que a gente tem feito. É, mas observem que existe uma, uma linha mestra que conecta, pelo menos uma linha mestra que conecta a Ratanabá, a teoria da Terra convexa e também as informações sigilosas da Antártida, que é o fato de nos manter dormentes. Então, se não sabemos nem a origem é, da humanidade, se não sabemos nem qual é o formato né, do planeta que a gente mora, então a gente não sabe absolutamente nada. E tudo que foi feito para nós até agora foi fabricado. E aí dentro desse contexto, Rafa, eu vou pedir que você comente um pouco mais sobre esse Norte Maior. Primeiro, como se chegou à conclusão que existe um outro continente, já que não podemos ir até lá? O que, que são essas comportas que se fala, né? E, e qual a conexão delas com a Antártica? E principalmente as outras comportas que os Anunnakis buscam e por que eles estão buscando principalmente? Essa é uma das razões deles deixarem a gente escravos, inclusive. Só para colocar gelo no parquinho, só para acrescentar, é, através dos estudos né, da ACLA, já tem né, a localização desta passagem que anualmente, a cada 15 dias, num determinado período, dá acesso a este outro continente. Então, só para vocês ficarem ligados aí no que está por vir. E algumas pessoas até me perguntam, Elton, aquele formato da terra convexa, parece ali um monte de terra, nada a ver, é, tem que ter o um globo, gente, aquilo ali é como se fosse a parte ali é, tirada só para retratar, mas existe ali a questão no, do domo, a questão dos céus, né? não é aquilo ali flutuando no, no espaço, não, né? que às vezes as pessoas perguntam, pô, nada a ver aquilo, não, aquilo ali é só uma ampliação da parte da né, do sistema terra. Só complementando aí. Muito bom. Seria interessante a gente iniciar é, citando as expedições que um americano, o almirante Richard Byrd, coloquei até a foto dele aí na tela, realizou na década de 50, tanto no Ártico como na Antártica. O Elton pode até ter mais informações sobre isso, mas ele cita, citou, né? Em diversos documentos, inclusive em rede de televisão na época, na mídia, tem até vídeos no YouTube, ele falando que sobrevoando certas regiões da Antártica e do Ártico, ele encontrou regiões desconhecidas, outras terras, inclusive uma região maior que os Estados Unidos da América, regiões tropicais, além da Antártica, porque naquela época não havia ainda o tratado. Foi logo depois, inclusive que houve essa determinação e os voos foram proibidos naquela região. E o almirante Richard Byrd foi um dos últimos que conseguiu falar sobre isso. Foi muito interessante. Elton, quer complementar alguma coisa sobre o Richard Byrd? Sim, é... existe o diário, né, de Richard Byrd e inclusive ele é o almirante mais condecorado dos Estados Unidos mas condecorado por todo o conhecimento, por tudo que ele trouxe. Então vale a pena é, dedicar ali um tempinho pesquisando um pouquinho sobre as suas expedições e sobre as informações que ele trouxe, né? que, como sempre é colocado num cantinho, para ficar ali no um esquecimento, né? mas né, os Estados Unidos e demais outros países sabem o que existe lá. Hitler sabia o que existia lá e por aí vai. Recentemente nós tivemos um livro que foi, edicado, foi editado, né, no Brasil só tem a tradução em português, mas um italiano chamado Amadeu Gianini escreveu um livro chamado Mundos além dos Polos e ele traz teorias. Indicações, inclusive citando textos antigos, que o que nós conhecemos como essas regiões no céu, as constelações e planetas, na verdade estariam aqui mesmo na Terra, em outras regiões, em outras terras, em outros continentes, outros mundos estariam aqui mesmo na Terra. Muito interessante. E recentemente também foi encontrado um mapa. Um documento que supostamente havia sido trazido por monges budistas para o Havaí. E esses monges budistas deixaram esse texto e esse mapa de séculos atrás com essa imagem. Por que eles fariam um documento registrando terras além do nosso mundo conhecido. Porque os monges tibetanos ou budistas inclusive deixaram isso no Havaí, em Honolulu, se eu não me engano. E essa foto foi mostrada num jornal havaiano, a Gazeta Havaiana, em janeiro, dia 11 de janeiro de 1907. 1907. Depois pesquisem sobre isso. Isso vai ao encontro do modelo que muitos estão trazendo hoje, de que nós realmente estamos numa região cercada por uma grande cadeia de montanhas, com gelo, e em torno existem outras regiões, outras terras, outros continentes. Isso é fato. E muitos estão teorizando na internet, inclusive existem vários mapas, né, no qual. As pessoas teorizam, não que seja assim, né? Mas muitos estão trazendo nomes e associando terras mitológicas, né? a essas outras regiões. Nós de Dáquila não confirmamos isso desta forma, tá, gente? Isso não é uma informação de Dáquila. Isso é apenas uma forma de apresentar figurativa, ilustrativa. Para que a gente tenha uma ideia mais ou menos de como seria. Então, nós estaríamos aqui no primeiro anel da Terra. Haveria um segundo anel, um terceiro anel e assim por diante. E essas regiões, na verdade, elas estão em altitudes diferentes também, não estão niveladas no mesmo horizonte. Então, o que será que é a Terra? Nós conhecemos aqui, nosso mundo, essa região. Mesmo assim, disseram que é um globo isso aqui, né? Mas não. Vocês viram lá o modelo da Terra convexa. É mais ou menos aquele formato. Mas o que será a Terra como um todo, gente? Vocês têm noção de onde isso poderá nos levar em termos de conhecimento e ciência? E descoberta de toda a verdade sobre nossa existência? Esse é o medo dos senhores do mundo por isso que eles estão se borrando de medo que a gente descubra mas não tem mais jeito eles sabem que já vazou né a informação agora eles vão ter que dar um jeito de <laughs> contornar isso tudo né inclusive Dacla vai mostrar a verdade logo logo sobre isso tudo para quem não conhece lá em Dacla nós temos um nossa maquete né do sistema Terra comparando com o globo quem já foi lá sabe né que nós fizemos essa maquete até para que a gente explique, realize algumas palestras lá no local, para quem não entende a questão da Terra convexa, visualmente, tá, gente? Se a gente pudesse olhar lá do alto, subir e observar a Terra sem nenhuma poluição atmosférica, ilusão de ótica, nuvens, nós veríamos a Terra assim, essa nossa região. Tá? Então é muito interessante. E a gente tem que abrir a mente, sabe? Porque é difícil acreditar. E não é a questão de crença, é questão de você buscar realmente provas de que isso tudo é real. Essa é uma maquete que nós temos lá também, mostrando o campo eletromagnético da Terra inclusive que vai sofrer uma alteração já está tendo né o polo norte magnético que seria aqui no centro está se deslocando aqui seria o norte maior o Rafa só fazendo uma, uma analogia enquanto você está mostrando essa imagem e fazendo uma comparação com a imagem anterior que mostrava os anéis, embora não seja uma imagem oficial de Dacla, né? Não é uma informação de Dacla, é com base em outras pesquisas, uh, mas inevitavelmente a gente começa a pensar então: dentro da Terra, do que nós entendemos então como sistema Terra, existem outros mundos, outras terras, além do norte maior. Faz sentido esse raciocínio? Isso tudo a gente ainda está falando de terra exatamente no sistema Terra. Então essa região aqui, ó, que está recortada, seria o primeiro anel. E não existe só o norte maior no primeiro anel, não. Tem outras apêndices aqui também em torno. É, a gente já sabe disso, foi confirmado, inclusive. O Randi já passou até em live isso, né? Depois que o documentário veio à tona, a gente apresentou apenas o norte maior aqui são imagens estranhas né que a NASA mostra <laughs> só que na verdade a realidade é essa aqui né para a gente entender melhor a visão real a olho nu e não com câmeras olho de peixe como eles mostram. agora com relação aos continentes é muito interessante porque se a gente tivesse tecnologia para conseguir alcançar longas distâncias porque o telescópio no horizonte ele não consegue abarcar longas distâncias devido à atmosfera, né? A refração ótica da luz, enfim. Então, se a gente conseguisse ter uma tecnologia que limpasse e despoluísse a atmosfera, com certeza nós veríamos terras além e conseguiríamos ultrapassar inclusive esses campos eletromagnéticos que envolvem essas regiões. Porque cada região dessa não é a mesma condição de MDPL, ou seja, magnetismo, densidade, pressão e luz. Os fundamentos da natureza são diferentes, divergem. Para nossa região, para o nosso anel e para os outros anéis, para as outras regiões da Terra, é como se fossem outros planetas mesmo. Então, se a gente conseguisse ir para lá fisicamente, ou eles chegaram quando chegaram aqui, né? Eram astronautas. Possivelmente tinham que vir de naves com tecnologias diferenciadas, com aquelas roupas de astronauta, para se adaptar às condições desses mundos. Antes de mostrar isso, deixa eu ver se eu consigo colocar aqui. Vai ser esse vídeo mesmo. Olha que interessante o relato desse árabe. Inclusive, nós já confirmamos, tá, gente? A tradução. Mandamos para um amigo nosso, lá dos Emirados Árabes, ele traduziu o que esse senhor está dizendo. E olha o que ele diz num vídeo que ele soltou na internet. Vamos lá. Vou colocar aqui Para mim não saiu o som aqui, não sei se para os demais, ah, mas de toda forma deu para acompanhar a, a tradução que você foi fazendo, a tradução que vocês fizeram. Rafa, você quem é quem é esse cara assim? Por, porque realmente é contundente o que ele trouxe. Esse vídeo ele saiu na internet, é, e muitos divulgaram. Eu consegui colocar ele aqui, deixa eu colocar ele na tela com áudio. Porque realmente deu esse erro com áudio. As pessoas já estão pedindo aqui no chat. Vamos colocar com áudio, senão. É, esse vídeo ele foi espalhado aí pela rede e viralizou né? depois que ele apresentou essas informações e que foram ao encontro de muitas coisas que estávamos pesquisando. Né? A questão do petróleo que ele vai falar. Não necessariamente a gente confirmou isso né, ainda, mas a questão das terras além sim essas aberturas essas passagens esses portões né essas comportas no céu e também nessas passagens que existem em certas regiões da borda da terra Então vamos lá só para a gente ver o vídeo de novo com o áudio agora. لكن هل هناك غيرنا؟ نعم هناك أمم غيرنا في هذه الأرض الذي يسمونه القطب الجنوبي لا يوجد شيء اسمه القطب الجنوبي بل هو جوانب الأرض ما بعد الجليد توجد بوابة عظيمة جدا الدول العظمى على علم بها والبوابة تطل على أرض أخرى هي حضارات أخرى منها يأجوج ومأجوج وللعلم البترول اللي هو النفط الخام الكرود أويل اللي موجود في أراضينا هو انهار عندهم هو بالنسبه لهم انهار تجري فيدخل في تحت الارض وفي بعض الارض حتى يصل الى اراضينا ليس البترول هي بقايا حيوانات او عظام او ديناصورات من الخرافات اللي الناس انسرقتها ولا بقايا نباتات قديمه جدا لا البترول انهار في ارضهم تجري حتى تدخل في بعض الارض الى ارضنا واضح <applause> Isso é uma bomba, né? Porque, assim, você viu o que ele diz? Existem passagens para outras terras com civilizações lá. Então, será que o que a gente acredita ser os extraterrestres são os moradores, nossos vizinhos de outras terras aqui mesmo, nesse mundo? Ou seja, da mesma forma que os europeus vieram para a América do Sul colonizar e conquistar essa região. Encontrar Ratanabá, na verdade, esses outros vieram para cá procurando o quê? O que que eles vieram fazer aqui? Então vocês percebem a manipulação que eles mesmos criaram para desinformar a humanidade com relação à existência? A gente está esperando os extraterrestres chegarem voando de outros planetas do céu de nave, sendo que eles já estão aqui há milhares de anos e vieram dessas terras por esses portões e comportas no céu. Mas parece que eles estão tendo dificuldade agora para sair. Os que estão aqui, né? E aqueles que estão lá não conseguem entrar. Então, por que será que alguma coisa foi feita e colocada aqui nesse mundo, nessa região, para que impedisse que coisas piores acontecessem? Quem são esses intervencionistas que estão atuando, né, para Dar um jeito nessa bagunça que foi criada aqui. Essa é a pergunta que não quer calar, né? A gente é eu... muita informação. Muita mesmo. E eu quero colocar mais pimenta aí nesse negócio. Ele fala que alguns países sabem dessas comportas. Incrivelmente, não são todos os países que fazem parte do Tratado da Antártica, que foi o primeiro, a primeira parte do Elton na nossa live de hoje. É... Estranhamente, né? estranhamente existe um tratado pacífico entre países que não, não seriam tão pacíficos em outras em outros tópicos da sociedade, em outros tópicos da humanidade, mas incrivelmente eles conseguiram um consenso que foi colocado nesse tratado e que traz uma série de restrições para o acesso de civis né, de pessoas a esse local, Estaria lá na Antártida, então, lá na Antártica, na Antártida, o segredo dessas comportas que alguns países sabem e que permite a entrada e a saída para esses outros mundos, outros mundos que são aqui, né? Exatamente. Existem várias passagens, inclusive lá no Norte Maior existe alguma coisa que leva lá para o alto. Estão <laughs> lembrados da mitologia nórdica, Estão lembrado de Asgard, as terras altas. E quem que está lá, né? Seria o Anu, o pai dos meninos, esperando que eles voltem para a terra deles. E muitos falam de Nibiru, né? Será que Nibiru é uma outra região ou é alguma coisa que passa de tempos em tempos aqui e tem essa órbita nos nove mundos? Em todo o sistema Terra. E será que os Anunnaki pegaram carona nesse tal de Nibiru? Quando eles chegaram aqui e passaram por cima, eles desceram do céu para a Terra? Anunnaki. Então, aqueles que vieram do céu para a Terra estão aqui até hoje né, brincando de colonização e a humanidade escrava, sem conhecimento, enquanto nós temos os povos antigos, inclusive remanescentes de Ratanabá, deixando para nós a verdade escancarada. Aliás, vamos trazer de Ratanabá muitas dessas verdades também que estão intactas lá. Inclusive, existem construções de Ratanabá na Antártica. E nós sabemos que isso vai aparecer quando o gelo derreter, quando algumas coisas mudarem aí ciclicamente na Terra. E os Anunnaki, inclusive, estão interessados em irem para lá. Porque as bases na Antártida, eles ficam muito bem lá. Porque eles gostam de frio. Por que, que eles ficavam lá no Monte Olimpo? Por que, que eles ficavam nas bases subterrâneas e ficam até hoje? Por que, que eles querem a Antártida para eles? Porque eles querem voltar para uma região mais confortável, mais segura para eles. Então, tem muita coisa, gente. Construções dos murios, olha, pirâmides. É um absurdo o que existe. E em outras regiões da terra tem coisas assim. O próprio Randir disse: "Se eu contar para vocês o que existe, é assim uma, um choque. Vocês não têm ideia, a gente não tem noção onde nós estamos o que existe, é uma coisa surreal", ele falou. Quem sabe um dia ele solta, né? <laughs> Vamos torcer para ele em breve liberar as informações aí, Bilu. Vê se, né? Faz uma live para nós aí, mas é gente... Aqui, ó, assim, honra, a gente. é uma honra, imagina estar numa live assim, ah, se junta a ele. Agora, cara, é de quebrar a cabeça isso que você está falando, né, Rafael? Então, bases ligadas a Ratanabá na Antártida. fico perguntando se não tem fortes, né, como os Fortes Estrela que estão é, circundados aí, não circundados, até difícil usar essa palavra agora, mas que estão espalhados aí pelo nosso mundo. É se a gente não teria esse tipo de registro lá e fala sobre e que a gente poderia ver você afirmou a partir do derretimento de parte dessa região ocasionado pelas movimentações cíclicas né na na membrana cósmica que acontecem de tempos em tempos no nosso mundo aí eu fico aqui pensando a gente vê essa falar sobre o, o aquecimento global e a gente vê as calotas derretendo, e vai a Greta reclamar disso e falar que isso é o fim do mundo, porque existe é, as, o, o superaquecimento global, e agora o que, que vai ser do nosso planeta? Então, na verdade, se essas calotas são derretidas, em parte a gente veria informações, e quando eu digo informações, eu estou falando monumentos e registros que confirmam isso que você está afirmando. É isso, Rafa? Exatamente. Se a gente for estudar as mitologias. Gente, tá não pode ser isso. Tá tudo então, ali. olha só para vocês verem a quantidade de informação que é omitida da gente. Hoje ah, a gente tem é um coisa. conflito de, de áudio aqui, meu. O Rafa está desorientado, porque ele vai falar, aí eu começo a falar e dá duplicidade para ele. Ele corre para poder mutar. Desculpa, Rafa. Mas a essa a... é uma informação muito interessante. Tô igual a Vejam a, a questão das calotas. Tô, eu não tô falando igual aquela moça do sanduíche, ishi, ishi, não, né? Não, né? Ah, não, eu que tô. <laughs> não, então, você sabe que essas calotas polares lá no Ártico, uma delas foi aquelas que os Anunacs soltaram com um, uma certa tecnologia, uma explosão, uma bomba, algo assim, e que houve todo o deslocamento da água, o um grande tsunami que veio varrendo toda a terra ali, né? e eles soltaram essa arma talvez nuclear não sei o que foi na época que causou todo esse cataclismo que aconteceu na época né então essa, essas histórias dos povos antigos têm a ver também com o que eles fizeram lá no polo norte tá e no polo sul eles têm também algumas coisas que eles fazem de tempos em tempos para afetar aqui as regiões centrais então imagina nós estamos no meio da região, vivendo aqui, né, sobrevoando com os aviãozinhos, navegando, enquanto eles têm o controle total da periferia, fecharam toda a terra e estão tentando sair por essas passagens que hoje não estão mais acessíveis para eles. Por isso que as agências espaciais foram criadas, os foguetes do Elon Musk estão aí tentando junto com os Starlinks, né? Tentando achar essas passagens, essas saídas, porque foi colocado um cinturão eletromagnético, um campo de radiação, pelo nosso amigo Rankstar, que impede qualquer tecnologia de terceira dimensão física ultrapassar essas camadas. Só que existem portas e janelas que, com a autorização de amigos né, que trabalham dos níveis superiores para cá permitem ou não que eles possam sair e levar algumas coisas embora, principalmente o ouro que eles estão querendo levar para outros locais, né? Mas por que que eles estão aqui com essa agenda de controle até hoje? Porque eles não conseguem sair daqui. Existe um prazo, inclusive que o papaizinho deles lá do céu, né? O Anu colocou para eles, para o Enk, para o Enlil, para os seus outros filhos, né? e todos seus descendentes, filhos dos filhos dos filhos, para que quem conseguir ter mais sucesso nessa colonização, nessa conquista territorial, vai ganhar um prêmio. E esse prêmio, quem será, né? Que vai conquistar. Por isso que a gente vê essa geopolítica, essa confusão, esses conflitos ideológicos, enfim, polarizações. É tudo movimento desses grupos que estão no controle da terra. Lembra dos quatro cantos lá que a gente mostrou? Eles dividiram a terra em quatro partes. Cada um vai cuidar de um canto dessa região. Gente, é muito sério isso. Tá escancarado. A gente não enxerga porque não quer ver, né? Mas agora, com essas revelações, nós vamos atrás do conhecimento e tudo será revelado. Mas existe uma pessoa que sabe o caminho dessas comportas, né, Rafa? Ah, sim. Alguns, né? Pessoas, algumas pessoas. <laughs> E um cara aí diferente que sabe, inclusive ele já viu, né? Já viu tudo isso com os próprios olhos. Esse cara, imagina, eu não conseguia nem voltar mais para Terra. Não sei como ele conseguiu voltar para cá e tá aqui entre a gente fazendo várias coisas aí. Imagina, né? Você dar uma voltinha e perceber isso a olho nu. Incrível, né? É, gente, respirem depois dessa porque tem umas informações assim que a gente precisa de um tempo para para digerir é, você pode esse quem aí você vai precisar pensar um pouquinho aí é um cara que distribui muita informação muita informação um cara entre nós aí que é o cara que mais distribui informação na história de Dáquila e aí eu, eu acho que a gente pode ir até aqui né o Rafa <laughs> para deixar as pessoas pensarem não é a gente sabe né gente quem acompanha a gente, todas as lives, as informações, já está por dentro dos assuntos, né? E por que que nós estamos afirmando essas coisas? E por que que esse cara transmite com tanta segurança as informações e sabe o que está falando, né? Não é por arrogância não, é por conhecimento de causa, por experiência própria, por ter visto. Com os próprios olhos, o que nós estamos trazendo aqui. Então, imagina o que virá de informação. A gente tem que estar preparado. Por isso que não pode ser passado tudo de uma vez, gente. Tem que ser gradual. Porque a gente está ainda acostumando com essas informações. E olha que não foi nem. Isso aí é só 10% do que pode ser dito, hein? Imagina somos nesse momento mil, mais de 1.200 pessoas reunidas nas plataformas de transmissão gente é muita gente recebendo informação hoje com dois caras que são grandes como eu falei para vocês aí no início da Live e se você ainda não curtiu compartilhou ou comentou esse conteúdo aproveite para fazer isso agora quanto mais relevância o vídeo vai ganhando mais vai chegando é, para quem precisa chegar para as pessoas que precisam chegar, né, não é, não é muito sobre quantidade, né, mas chegar aos olhos e ouvidos daqueles que precisam ver e ouvir. Rafa e Elton, eu deixo a pergunta para vocês dois. Estamos num momento, assim, é, numa encruzilhada, né, num momento, assim, de, uh, de divisão mesmo, né, de, de informações, muita coisa já foi passada, muita coisa ainda está por vir. Vocês viram, gente, muitas informações aqui sendo passadas assim com muito cuidado, com muita codificação. Isso não é, é indisposição ou preciosismo do Rafael do Elton não, mas uma necessidade de cumprir alguns protocolos. É, conhecemos bem a plataforma onde estamos. Né? O Rafael e o Elton não iam deixar de trabalhar nas quatro linhas aqui. É mas com base em tudo que já foi colocado, com base em tudo que está por vir, é, qual a expectativa de vocês num futuro breve nessa distribuição, não só na distribuição de informação, mas principalmente no entendimento dessas informações, né? Vamos falar no, nos próximos talvez cinco anos, Rafael, você sabendo aí da distribuição das pesquisas aí sobre a anomalia dos astros, você Elton também conhecendo essa pesquisa, conhecendo a pesquisa de Ratanabá como é que vocês observam esse percurso da história, embora o tempo seja relativo, mas tentando pensar nessa cronologia, como é que vocês acreditam que vai ser a distribuição, mas principalmente o um entendimento da população e a aceitação nos próximos cinco anos? É, cinco anos é um número cabalístico, então, se à vontade para distorcer esse tempo, como ficar melhor na, na forma de vocês explorarem. Eu acho que Bom, é, é fácil nós notarmos né, o quanto de conhecimento, o quanto de informações nós temos recebido a cada dia. né Eu, particularmente, a cada dia eu aprendo mais. Né? Nós não somos dono da verdade, até porque são várias verdades. E olha que nós estamos falando só da parte física. Né? Jesus mesmo já falou lá atrás se é, de coisas físicas, né? Vocês não entendem, imagine das espirituais. Então as informações, elas vem ganhando força a cada dia. E o que é mais interessante é que nós não precisamos convencer ninguém, né? Não nós nós não somos uma religião, você tem que seguir ali, uma doutrina, a verdade é aquilo. Ponto, acabou. E é isso que faz com que as pessoas não se conformem com muitas informações, né? principalmente do cunho religioso. Né? Elas sentem dentro do seu coração, dentro do seu ser, aquela ânsia desde criança né? que algo não está batendo, algo está errado. A gente já tem esse dispositivo que falta algo na nossa história, falta algo no nosso conhecimento. Só que para você começar a entender um pouco de tudo isso, existe um ponto principal. Né, o qual assim eu coloco como primordial é você ter a humildade e a disposição de ouvir nessas informações compilar e não fazer disso a sua verdade mas analisar os pontos analisar a história voltar ao passado para compreender o presente e entender o futuro próximo e nós já estamos nesse futuro Quantas milhares né, de pessoas, entes, entes queridos, né, não estão mais entre nós e acreditavam no formato, o qual não é mais uma realidade. O quanto a tecnologia está avançando a tal ponto que está prolongando a nossa vida. Ontem, por exemplo, eu fiquei impressionado de saber que existe uma senhora ribeirinha. Lá no Rio Paraguai, no Mato Grosso do Sul, ali na Serra do Amolar, ela tem 104 anos de idade. Você olhando, você não acredita. Mas por quê? Porque ela, ela traz contigo é, ensinamentos das etnias indígenas, ensinamentos da mãe natureza, ensinamentos dos céus. É um ser puro. E essa pureza foi nos tirado. Essa pureza foi retirada de nós lá atrás. Porque na criação, nós somos tão perfeitos diante dos olhos do Criador, que foi necessário ter uma intervenção para rodar nossa continuidade, nosso prolongamento da vida. Então eu encaro tudo isso como... Uma série de informações que vai nos auxiliar, vai nos tornar é, seres melhores a cada dia. Porque estamos remando contra a maré. Hoje em dia, o sistema, a frequência que nos envolve é aquela frequência que quer te tirar do controle, quer te tirar do desequilíbrio, quer te levar ao suicídio, quer podar o seu conhecimento, quer te, te faz você ser uma pessoa arrogante. Uma pessoa que vai tirar a vida do, do, do próximo, que né? vai tirar o amor que existe dentro do seu coração, ou seja, tornar você um ser frio, um ser que só está passando pela vida. E o objetivo não é esse. Nós não viemos aqui para nascer, trabalhar. Ter um salário, aqueles que têm a oportunidade de comprar os seus vários remédios, para se contaminar cada vez mais e né, estar dentro de um, um jazido, né, dentro de uma gaveta. Né, e aí, valeu a pena? Então nós não temos que ter a alma pequena, nós temos que ter essa busca incansável pelo conhecimento. Então não daria nem cinco anos, Carol, eu daria o hoje, o hoje já é o despertar. Hoje já é o momento de termos a capacidade de modificar o amanhã. Então, nos tornarmos pessoas melhores a cada dia. Então, é um, é um resgate de tudo aquilo que nós tínhamos dentro do nosso, nosso genes, né? Que foi modificado. E tudo que nós estamos trazendo para vocês faz parte de pesquisas de anos. Né, de ligar esses pontos, essas conexões, né, de trazer uma história e dizer que nessa história, nesses ancestrais, nessas outras civilizações, eles já sabiam da verdade, mas foi ocultada de todos nós. Qual o objetivo de saber que existem outras civilizações além da borda? Qual o objetivo de saber de todas essas informações, dessa busca incansável por essa região, por esse jardim, onde tinha vida, onde tinha conhecimento? Então, é uma busca do resgate daquilo que nós já sabíamos. Então, todos nós somos privilegiados, todos nós, de estarmos vivendo esse momento, que é esse momento aqui. Que nós podemos falar, nem tudo, infelizmente, mas transmitir o conhecimento. Rafael? Concordo 100% com as palavras do Elton. E, gente, cada dia que passa. Nós vamos compreendendo melhor aquilo que nos foi escondido. E o sentido da vida vai ficando cada vez mais próximo. E o sofrimento da humanidade vai diminuindo. O objetivo de Dáquila não é simplesmente trazer descobertas para que a gente possa abalar o mundo, né? chocar as informações que estão chegando aí, para que a gente possa sacudir a consciência das pessoas. Não. O objetivo é, de fato, trazer uma mudança significativa, definitiva nessa história. Porque nós estamos há milhares de anos sendo doutrinados, enganados, controlados por esses grupos, por esse sistema que conquistou essa terra. E o nosso local é aqui. O nosso mundo é aqui. Mas estamos ainda vivendo como escravos e precisamos nos libertar. Dessa tirania, dessa crueldade. A gente sabe muito bem o que eles fazem, o que eles fizeram e o que eles estão tentando ainda fazer. A gente acompanhou toda essa história. E ainda muitos estão adormecidos, muitas pessoas estão sonolentas, cegas, precisando de uma mão amiga, de um auxílio, de uma palavra, de uma luz que vai trazer um pouco de compreensão. Se a gente entende. Que a Terra não é o que nos foi ensinada, e as pessoas começam a questionar o mundo em que vivemos, esses que estão no cativeiro vão se perguntar: mas então por que existem outras regiões? Esse mundo é muito maior? Esse local onde nós vivemos é muito mais amplo? Por quê? Então nós vamos entender que existe um propósito. De estarmos aqui diante das leis naturais do mundo. Isso foi retirado de nós. E se todos despertarem para essa verdade de que somos cativos de grupos que conquistaram esse mundo e que eles são da terra e vieram de outras terras para cá, nós vamos entender a origem da humanidade. Nós vamos entender quem são esses que se passaram por deuses nas mitologias, quem são esses que manipularam essas religiões. Quem são esses que criaram esse sistema midiático, educacional, econômico, sistema judiciário de leis, de doutrinações religiosas e crenças? Por que estamos sobre esse sistema? Por que é tão importante para eles manter esse controle? Qual é o medo deles? Por que eles se escondem? Por que eles não se mostram? Por que eles mentem para nós? E quem está no controle de tudo isso? Quando a gente entender isso, esta é a verdade que tem que vir à tona que Jesus Cristo falou lá atrás, que iria nos libertar. E é isso que estamos fazendo. Uma descoberta leva a outra. Uma peça do dominó que derruba a outra vai derrubar todas as peças enfileiradas. Então a gente vai conseguindo montar esse quebra-cabeça, <laughs> né, Carol? Lembra da do, das peças do grande espelho que caiu na terra a gente foi juntando as pecinhas daqui a pouco a gente vai ver com clareza a verdade que estava diante dos nossos olhos todo o tempo e a gente não enxergava e essa é a libertação real e é por isso que Dácla existe para reunir essas pessoas que estão começando a enxergar para que todos juntos possam propagar essas informações como estamos fazendo aqui Todos juntos. E é por isso que esse movimento não vai parar. E eles sabem, esses que estão por trás dos bastidores, eles sabem que quem realmente está por trás não são eles. São outros, muito superiores a eles, que agora decidiram dar um basta nisso. Chegou o momento da mudança. Mas a nossa participação nessa mudança é essencial. Porque esses controladores do mundo nos enganaram a tal ponto de nos deixar aprisionados em crenças religiosas, esperando uma salvação, esperando que alguém vai interceder por nós. E nós continuamos passivos, esperando o mar pegar fogo para comer peixe frito. Então, agora é a hora da gente colocar fogo no parquinho. Na neve, no gelo, não importa. E sair propagando essas informações nos quatro cantos do mundo, inclusive para os Anunnaki assistirem essas lives. Fico convite a eles também, se eles estiverem assistindo aí. Um abraço, mas agora nós já sabemos a verdade. Lamentamos informar. Os despertos diferentes, aqueles que pensam fora da caixinha, já estão com a tocha acesa. E não vão apagar mais essa luz. E nós estamos chegando e vamos levar, como eu disse, para os quatro cantos do mundo essas informações. Tudo que nós falamos aqui é apenas o início da grande revelação, da boa nova que virá, que foi anunciada lá atrás. Então é com muita alegria que a gente se expressa aqui como apenas mensageiros e propagadores que estão levando adiante as informações. Esse é o nosso papel. Não somos donos da verdade, somos apenas portadores dessa luz que tem que ser carregada e conduzida e passada adiante. Então, gente, quero agradecer o Welton, Carol, o Léo, todos estão aqui de Dáquila. quem não é de Dáquila? todos estão assistindo essa noite essa live maravilhosa para que a gente possa compartilhar essas informações e seguir em frente, sem desanimar, sem desistir. Os desafios são grandes, mas nós vamos conseguir desvendar esses mistérios e Ratanabá é a chave para que tudo isso que foi dito aqui possa ser revelado. Tá bom? Obrigado e espero nos encontrar mais vezes por aqui. Valeu, gente. É isso aí. Vocês conseguem entender agora, gente, quando o presidente de Dacla vai a público e diz que as informações de Ratarabá estão sendo é, cerceadas? Que existe um movimento maior do que os governos que impede que essas informações cheguem adiante? Vocês conseguem entender? Eu começo todas as lives falando. Conheçam Dacla Pesquisas? Tem várias vertentes, tem vários braços, né? E esses é muito diverso. A gente recebe muito esse feedback. Vocês conseguem perceber por que, que é tão diverso? Né? A, a distorção da informação aconteceu em todos os campos: no campo educacional, no campo financeiro, no campo dos relacionamentos, no campo filosófico, no campo religioso. É, essa distorção geral é o que, dá que ela tenta fazer o giro contrário para colocar no, no prum certo, na informação certa. Né? E é um esforço megalomaníaco. Como diria o presidente Dacla, é um esforço megalomaníaco dos, dos inconformados, né? daqueles que olham para o mundo e não se conformam com, com o que vem. Né? É inevitável, Rafael, te escutar e não lembrar e fazer analogia ao filme Matrix, né? onde foi usado o simbolismo das máquinas. Eu vou repetir: onde foi usado um simbolismo, gente, das máquinas. Para dizer da grande mentira que a gente vivia aqui. E o filme depois foi distorcido, né, Rafa? Porque até isso eles tiraram da gente a possibilidade de pensar fora da caixa é, esses, essas brechas do, do sistema não podem sair simplesmente para despertar as pessoas. Né? Os próprios diretores depois voltaram atrás daquilo que eles haviam postulado no, no filme. É, observem então que existe muita. Muita caminhada para ser feita. Quem caminha muitos anos em Dacla, e o Elton está lá desde que an desde antes do, pr do, do protótipo do projeto portal existir, é, espera ou esperou por muito tempo para que esse momento acontecesse. Acho que é por isso que o Elton fala tanto: o futuro já chegou. O futuro já chegou, porque o futuro é, é a concretização daquilo que ele sonhou 30, 35, quase 40 anos atrás. É muita história. Que esse pessoal tem para contar. E nesse momento, que é um momento em que a gente reúne muitas pessoas, muitos diferentes, alguns estão em Dácla, tem comentários aqui: ah, vá até o Mato Grosso Sul, vá até o Mato Grosso Sul. É maravilhoso quando você pode chegar lá. Mas que bom que existe a internet e permite que essas informações cheguem até vocês. Porque na nossa época, né, Rafael, não tinha isso quando a gente chegou. Não tinha isso. O Elton, então nem vou falar. Então existem. Muitas informações que hoje podem chegar que nos permitem, primeiro, entender. A gente pensa muito em propagar, mas eu gosto muito da, da palavra entendimento. A gente não propaga com firmeza aquilo que a gente não compreende primeiro. Então, voltem nessa live algumas vezes, voltem na primeira, segunda, terceira e a quarta live que o Elton fez com a gente. Vão para os canais, as informações que o Elton publica no Instagram, as informações inúmeras que estão no canal do Rafael Hungria, como forma de manter vocês abastecidos. Abastecidos. Porque, como eles bem colocaram, é só o começo, gente. É só o começo, ainda tem muita informação para trazer e é muito bom fazer parte de todo esse movimento. Agora são 22h45, para vocês que acompanham no horário de Brasília, 21h45, para mim, que sou aqui em Campo Grande. Eu acho que a gente pode caminhar realmente para a finalização dessa live, agradecendo primeiramente Rafael Hungria e Elton. Elton, é muito bom te encontrar semanalmente nessa, nesse debulhar de milho que a gente <laughs> arrumou. E é maravilhoso poder encontrar de novo o Rafael nessa nova fase da propagação dele, nesse trabalho tão bonito que ele vem realizando ao longo dos anos e que a gente pode acompanhar um pouco é, a casa de vocês. Vocês, quando chegam aqui, vocês não precisam marcar. É só dizer, Carol, a gente está chegando e para a gente é sempre um prazer recebê-los. Eu quero agradecer imensamente vocês que podiam estar fazendo tanta coisa nessa sexta, né? Nesse sextou poderiam estar em bares, poderiam estar bebendo, poderiam estar se anestesiando nesse momento, mas ao contrário, mais de 1.200 pessoas, pelo menos, dispositivos, na verdade, né? Tem mais gente assistindo do que isso. Decidiram buscar conhecimento nessa sexta-feira, então. É uma honra receber vocês aqui. É uma honra para nós três chegar até a casa de vocês. Nós três não, nós quatro, que tem o Leonardo, que está aqui coordenando essa live com a gente. Quem sabe um dia seremos cinco, né? Venha Bilu conversar com a gente, como o Rafael bem colocou aqui, em termos de futuro. Desejo que vocês tenham um fim de semana, tanto você, Rafael, Elton, como você que nos acompanha em casa, tenham um fim de semana brilhante, de muito entendimento, de muito entendimento. Eu quero agradecer novamente os apoiadores, os superchats que chegaram, os membros do canal, os apoiadores. Conheçam essas empresas, são empresas que valorizam a propagação da informação, e isso deve pesar na decisão da escolha de parceiros, de serviços, é, dentro da trajetória de vocês. Muito obrigada pelas mensagens tão carinhosas, tão carinhosas em relação à TVCH. E continuem nos acompanhando. A TVCH, a TV Central de Habilidades, que reúne pessoas habilidosas pelo Brasil todo, disseminando a informação como Elton e como Rafael Hungria. Continuem com a gente, eu volto em breve com mais informações de live. Afinal de contas, nós somos a TVCH. E sim, estamos cada vez mais perto de vocês. Rafael, acho que você ia falar uma coisa? Uma mensagem final no vídeo. Opa, no vídeo. manda aí. Opa, manda aí. Para nunca nos esquecermos do que temos que realizar. Qual sua mensagem para a Terra, Belo? Em minha expressão, uma mensagem a todos. Apenas que você conhecimento. Você está sem som. É isso. Só para fechar com um chave de seguir. ouro. É isso aí. Gente, boa noite para vocês, um grande abraço e até o nosso próximo encontro. Boa noite a todos. Obrigado. Boa noite. Até a próxima.